Autoescola Caçula tem 18 anos de tradição. Trabalhamos com as categorias A, B, D e E. E mais, temos carros adaptados para alunos PCD. Veículos com adaptação de embreagem e com transmissão automática. E ainda mais, curso 100% online. Tá esperando o quê? Faça já a sua matrícula. Autoescola Caçula, conquistando sua liberdade. Eu só uso Tainara, é de palma e faz bem. Alô, você, dona de casa, compre Tainara também. Se as outras são nota 10, Tainara é nota 100. Tainara, sabor manteiga, melhor que o Brasil tem. Tainara, presente nas melhores redes de supermercado do Brasil. Tainara, sabor manteiga, melhor que o Brasil tem. Daniel da Descaju, Danielzinho, me assistindo agora aí. Suspende o som, DJ Ives. DJ Ives. Que coisa boa, rapaz, ó. Lotado de gente já. Essa minha Maia. Se o matuto é boa, desrola, rapaz. Eita, coisa boa. Bora, né? Boa noite, bom dia, boa tarde, tudo de bom pra você que tá com a gente a partir de agora em mais um programa Cast do Lobão pra todo o Brasil. Bom de verdade hoje, vamos ter um bate-papo bem aberto, descontraído, não é? E aquecido também, claro. Uma das maiores expressões da nossa música, uma história maravilhosa, edificante, né? Tem uma história de vida também muito forte, né? E tem uma legião de fãs pelo Brasil, na verdade. Eu acho que pelo mundo já, né? Porque ela e se repaginou, se repagina sempre. Ela tem aquela... A ideação mesmo, né? A ideia, né? A ideação de sempre
ser a melhor versão de si mesmo, aí isso é muito bom, porque inspira outras mulheres também e dá o sinônimo de mulher empoderada, né? Porque a mulher empoderada não é uma mulher arrogante, não. A mulher empoderada, meu conceito, minha leitura, é uma mulher que inspira as outras a prosseguirem, a não desistirem de seus sonhos, absorverem seus sonhos, não abortarem seus sonhos, né? Porque tem muita mulher, muito homem, muito ser humano que aborta os seus sonhos. Mas essa aqui não, essa não é isso não, viu? Vamos conversar daqui a pouquinho com ela, com Samia Maia, que é um grande prazer recebê-la aqui. Já vou aproveitando e dizendo que, olha, o povo do Pernambuco, tá, os cantores do Pernambuco estão descendo para cá, pro Ceará também. Bem que ela é cearense, né? Quarta-feira que vem tem a Natália Calazans comigo ao vivo, exclusivo também. Tá no moído agora, né? Alô, Toninho da TN, um abraço, Toninho! E Marcelão, tem que me lembrar amanhã das garrafinhas, né? Porque eu tinha que dar aquela a garrafinha pra Samia levar, né? O significado do nome Samia, daqui a pouco eu vou dizer pra ela. Pesquisar. Você não sabe não, né? Eu vou lhe falar. Muito importante o significado do seu nome. Nós estamos no oferecimento especial de manteiga Tainá, que a Samia vai levar pra casa, pra família. Essa não tem caseína, não tem colesterol, não tem lactose, não tem glúten, não tem gordura animal. E é um produto vegetal, original, como todo produto vegetal tem que ser. E esse aqui pra você colocar, ó, no cuscuz, no pão integral. Você é crossfiteira, não é? Sou. Aí, tá vendo? Percebi. Crossfiteiro gosta de se alimentar bem. Todo crossfiteiro se alimenta bem com coisas, com alimentos, na verdade, que são alimentos puros, né? Meio raiz, né? E tá aqui produto Tainá, manteiga de palma. Essa aqui vai pra Recife com você, né? João Pessoa. João Pessoa. Tá em João Pessoa? Não é em Recife, não? Não, Paraíba. Pois eu jurava que você tava morando de Recife. Não. Eu jurava. Eu moro em João Pessoa. Ah, coisa boa. É porque João Pessoa tá a cara de Recife. Ave Maria, não. Não? É Jampeiro, são Jampeiros, né? É os Jampeiros? Pessoenses. Me perdoem, viu? Mas é porque João Pessoa, a última vez que eu fui em João Pessoa, uma das cidades mais limpas que eu vi na minha vida. Limpa de verdade, né? Muito limpa. Um abraço a todos de Jampa, né? Tem muitos amigos em Jampa. Eu ia morar em Jampa ano passado, tava até falando pra Marcela, eu vou ficar transmitindo o programa de lá. E aí eu quase que fui pra João Pessoa, mas Bruno Bila me desestimulou, né? Não, aqui não é bom não, aqui faz calor. Oxi! Tá morando aí por quê? É porque eu moro no Bessa. Eu disse, eu não posso morar no Bessa também, não? Agora deu mesmo. Não, mas você não vai se adaptar aqui, não. Você gosta de praia. Eu disse, nem praia eu ando, homem. Você não tem praia? Eu disse, não tem praia, não. Aí eu disse, perguntei. O Bessa é praia. Você não tem praia, não. Disse, mas não é igual ao Ceará. Eu disse, vai pra merda, Bila. Tu não quer que eu vá pra aí. Pra você morar em Recife. Eu disse, deu-me livre de voltar pra Recife. Só eu nem poder. Lá, o povo de Recife é muito bom, né? Mas quando eu estive em Recife, sangue de Jesus tem poder, nunca mais. Eu estava falando aqui agora as minhas experiências. Olha, Adora Água, a melhor água do Brasil, 7.24. O pH dessa água é maravilhoso. Você que é de Recife, em Recife, já está chegando a Adora Água também, viu? É, vai chegar em Recife, João Pessoa, em todo o Brasil. Adora Água, a melhor água do Brasil. Sejam bem-vindos todos os fãs da Samia Maia, que já estão por aqui. E a audiência do nosso programa também, que já está por aqui, né? Sejam bem-vindos. Transmitindo pela rede Popsat de rádios. Um abraço para Floriano Piauí, que transmite a gente pela Rádio Difusora. São mais de 60 anos que essa emissora tem. Ela alcança mais de 30 cidades na região. É a princesa do sul, né? Eu sou muito feliz porque eu estou entrando lá todos os dias e a gente está voltando para Teresina, viu? É, eu estou articulando aí, fechando, e vai dar tudo certo, né? Amanhã também, Marcelo, dia de lançamento aqui dos nossos três livros, né? Amanhã eu tô lançando, se você quer comprar meu livro, é sobre inteligência emocional. Um é sobre inteligência emocional, né? O guia prático para você entender a inteligência emocional na sua vida, em tudo. Bem bacana esse livro. Botei muito conteúdo de tudo que eu já vi, de tudo que eu já aprendi, de tudo que eu pesquisei, de tudo que eu recebi dos meus mentores aí, de tutores, professores. Então, e é o que eu pratico também, né? Que eu acho interessante, né? E esse é um e-book, a princípio são e-books, mas que são livros físicos também, se você quiser adquiri-los. Então, e a gente vai lançar esses três livros de amanhã, porque os três já estavam prontos, na verdade. Vamos lançar os três que ficam bons. Aproveitando que eu vou todo dia falar desses livros que são importantes para quem quer desenvolver melhor, né? Crescer,
como pessoa, como profissional. E tem muita dica bacana lá. É enriquecedor o que tem lá. Então, é um livro sobre inteligência emocional. Outro livro sobre QI, não é? O QS, né? Que é a inteligência espiritual que todo mundo tem. E o que é a inteligência espiritual? Você vai sair de casa e... Nossa, tô sentindo uma coisa aqui. Vou ficar, não vou sair, não. Aí o Léo liga pra você. Vem, Sam, vou te pegar agora. Não, não, senti assim uma vontade de ficar em casa. Não vou sair agora. Aquele tempo que você se inter e você parou, é a inteligência espiritual. Aí você, 10 minutos depois, o Léo... Mulher, acabei de ser assaltado. Era pra você. Como o Léo se precipitou e você teve a inteligência espiritual. E alguns dizem, ah, o Espírito Santo. É bem bacana esse livro. Depois eu vou falar mais sobre isso. Quero que você compre esse livro. E vai ajudar a gente também, né? Claro. E o nosso último livro que eu tô lançando amanhã nas plataformas também, na Amazon. Você compra pelo Eduzo, é Monetize, eu acho que é. É, vai estar na Amazon, vai estar no Hotmart, vai estar também na Magalu, né? Da Marisa, é? É Magalu que eles vendem? É Magalu? Magalu, né? É Magalu, acho que é isso. Eu vou passar os detalhes para vocês. São 100 passos para entender o que é sucesso. Sucesso não é você estar rico, não, filho. Tá vendo? Ah, tô milionário. Tá só milionário, mas não conhece sucesso. Então, uma ótica bem, bem bacana também para você entender isso aí, né? Tá bom? A visão desse velho comunicador, jornalista, teólogo e outras coisinhas que nós estamos começando a aprender. Depois de velho é que a gente aprende, né? Oh. É, depois de velho. A gente quer estudar mais, né? E é bom de verdade. Eu quero falar com você também que tá em casa me ouvindo ou vendo pelo nosso canal no YouTube. Você tem que se inscrever agora. E se inscrevendo, você ajuda o canal a crescer. São 20 mil pessoas que estão inscritas. Muito obrigado. Eu sei que para outras pessoas aí, outros youtubers, 20 mil pessoas, não, isso é nada. Tô com 200 mil, com 1 milhão. Só que você antes de chegar a 1 milhão, teve 20, né? E eu quero valorizar cada um dos meus 20 mil inscritos. 20.248. E agora com a Sammy aqui, eu devo fechar uns 20.500, né? Ela vai pedir pro povo seguir, se inscrever também e dar um like e ajuda a gente, tá bom? E seja membro do canal. Ser membro do canal é interessante porque o cara ganha uma fotozinha dele, não é, Marcelo? O Marcelo tá preparando a sua fotozinha, tudo direitinho, uma coisa bem bacana. E você... É um donation, né? Um donation. O Arnóbio Lima é membro do canal, membro VIP. O Jonas Mar, muito obrigado, Jonas Mar. Quem mais? O Igor Garcia também. Um abraço, Igor. E o Masterson também, Fontes Automotivas, é membro e nos ajuda aqui. Tantos outros que nos ajudam sejam também membro do canal, tá bom? Um beijo para os haters que estão entrando e se inscreveram. Para os fakes também, sejam bem-vindos. Aqui é o seu lugar de fala também, para você discordar. Né? Fiquem à vontade. Nós estamos de olho em você. Se você resvalar um pouquinho, tentar desqualificar alguma coisa da minha convidada, aí, ó. Removo você. E beijos e abraços. Aí você vai colocar tudo. Cancelando o Lobão em 1, 2, 3. Vá pra baixa da égua. Sou cancelado desde o dia que nasci, meu amor. Se preocupa com isso não, que a gente não vive de cancelamento não, tá bom? Aqui é só um espaço pra gente que discorda, concorda, mas que discorda de forma respeitosa, né? E é o seu espaço. Quem tá aqui é porque gosta desse lugar e gosta dessa maravilhosa Sâmia Maia. Cearense, né? Cearense. Cearense. Nasceu aonde? Zé Valdo. Zé Valdo. Ah, Zé Valdo. Eu não entendi esse sorriso, hein? Porque lá o povo disse... não, lá no Zé Valdo, o cabo é cor. Não, é mentira. Os cornos estão em Piripiri, no Piauí. E outra coisa. O Zé Valdo, uma vez eu perguntei. Eu tinha uma amiga que mora lá, muito, né? E eu gostava muito de andar no Zé Valdo, né? Quando eu era mais jovem, eu tinha uma namorada lá pelo Zé Valter. E só mulher bonita. Aí eu disse, rapaz, por que, que o Zé Valter, o povo disse que tem negócio de corno? Não vejo corno aqui, não. Eu disse, não, rapaz, porque tem muita mulher bonita. O Zé Valter tem tanta mulher bonita que o povo diz que, o negócio dos cornos. Mas não tem nada a ver. Né? O bairro dos cornos não é o Zé Valter em Fortaleza. É a cidade dos funcionários. Sabia? Não. Vou estar sabendo agora. É o que dizem aí, né? Diz que hoje é a cidade dos funcionários, né? Faz muito tempo que eu fui embora. E o São Cristóvão, né? não, Marcelo? Não, messejando ali, não. Né? A amigada não gosta, não, né? Passaré também, né? Tá morando aonde, Léo? Tem não lá, né? Tem não. Tem não. No oferecimento especial de Esquina do Camarão também. Esquina do Camarão. Vai mandar o camarão original do Ceará, gostoso, pra ela. A Sâmia Maia vai jantar duas vezes hoje.
Quando chegar em João Pessoa, tem que ir para o crossfit e tem que redobrar a coisa, né? Esquina do Camarão, Hot Dog da Maroca também. Muito obrigado, meus irmãos do Hot Dog da Maroca. E também no oferecimento especial de Pet Shop Passaré do meu compadre, meu irmão Diego. Um abraço a todos do Pet Shop Passaré que estão com a gente. Davi Piscinas, o melhor do Ceará em piscinas, sempre com o Lobão também. Meu compadre Nailton Júnior, o rei do aço, o homem do aço. Do aço está com a gente também, Nailton Júnior. Um abraço, Nailton Júnior. E claro, o rei dos óculos. Corrigiu aquele número? Deu certo? Agora sim, né? Vai dar certo, né? Ele disse que estava errado. Juliano Bezerra Ótica, que ele queria mandar um óculos bonito para colocar para a Sam, aqueles óculos da... Não foi o que ele falou, meu Deus. Da Gucci, sei lá. Acho que é isso. Esse rapaz tem que ser original, que ela não usa... Não é claro, não vou mandar coisa para ser original. Juliano Bezerra Ótica, o rei do óculos do Ceará, está com a gente ali na Jovita Feitosa 2445, loja 22. E o telefone é o 997-59-5545. E tem uma promoção. Qualquer pessoa que for na Ótica Bezerra, na Juliano Bezerra Ótica, você chegar lá e disser assim, olha, eu vi no Lobão. Lobão que falou, Lobão. Se for do rádio, se for aqui no nosso canal, você tem um desconto especial e ainda vai pagar só o quê? A lente que ele mandou, né? Ou é só a armação? Rapaz, deixa eu olhar aqui logo, não é rápido. Não, o Marcelo ainda vai colocar na tela isso ainda. É uma promoção especial em que você vai... Vai pagar só as lentes, hein? E a armação é de graça, cara. Toda armação de graça. Então corre lá, porque a maior variedade de óculos você vai encontrar lá com o Juliano Bezerra Ótica. E o nosso patrocinador Master Levi Ambientações. Quando abriu uma Levi Ambientações lá em João Pessoa, a garota propaganda, a Gel Publi, vai ser a Sâmia Maia. E vai vender muito, viu? Vai vender muito. Levi Ambientações, um abraço, Eugênio. Um beijão no coração do seu e da Débora. Muito obrigado, família Levi Ambientações. Acabou? Tem uma autoescola caçula. Acho que você tirou sua carteira lá, não tirou? Eu? Não tá no tempo que morava aqui, não? Não, tirei minha carteira na Paraíba, infelizmente. Ah, mas todo mundo tira aí. Eu acho que o Léo foi que disse que tirou na autoescola caçula, Léo, a sua não? Mas todo cantor tirou lá. Não é difícil um cantor não ter tirado sua carteira na Autoescola Caçula. Autoescola Caçula, muito obrigado também. Esses são os patrocinadores e obrigado a você que está em casa por deixar esse espaço para me falar dos comerciais, né? Porque são eles que mantêm toda essa nossa estrutura, tudo que a gente oferece para vocês aqui, tá bom? Obrigado, gente. Não tem nada não, o programa aqui hoje é seu. Ele pode quebrar tudo. Paninha, hein? Paninha. E, enfim, só não pode deixar a gripe aqui, igual a Juliette Fala, Moreno. Fala-me, Deus. Juliette Moreno chegou aqui, deixou gripe na gente, ficamos uma semana sem trabalhar. E... Tô brincando, Ju. Ela fica, Lobão, para de me queimar, é que eu tava com gripe. Foi, não, não tava com gripe, não. Quem tava era o Marcelo, né? Bora começar, Marcelão? Tá tudo pronto? Vamos arrochar aí, porque a gente vai começar nosso bate-papo, nossa conversa com Sâmia Maia. E amanhã tem a Lili Trindade e o Luiz da Chicote. O Forró Chicote tá com a gente amanhã. Você que gostava do Forró Chicote. Forró Chicote. Eu fiz a vinheta do Forró Chicote também. Não sei se ele usou no último tempo a minha voz. Mas foi muito bacana. E amanhã a gente vai conversar muito. Eu, a Lili, o Luiz. Vai começar mais cedo amanhã. Amanhã começa às 5 da tarde. É 5 horas. É 4 e meia ou 5 horas? É 4 e meia. 4 e meia começa o pau tomando aqui. Amanhã vai até 6 horas, 6 e meia. E vamos embora. Bora começar o nosso bate-papo com ela, Sâmia Maia. Arrocha, meu padrinho! Sâmia Maia é nossa convidada de hoje. A Sâmia tem identidade com a música desde bem jovem. E a Sâmia sempre se repaginou. Como eu disse no começo desse programa, sempre buscou a melhor versão de si mesma. Uma voz carismática, identidade ela tem com o público. E eu gosto de falar de identidade porque quando você gera uma identidade com seu público, você marca e deixa um legado. O legado da Sâmia continua. Não importa se em carreira solo, se à frente de uma banda, Sâmia sempre foi Sâmia. A Sâmia é o tipo de cantora raiz. Raiz naquilo que pensa, raiz nos seus comportamentos, nas suas decisões, nos seus posicionamentos. E a Sâmia avançou com o tempo. Ela não deixou o tempo ultrapassar. Não deixou o tempo passar na frente dela. Ela acompanhou o tempo.
como eu disse, se repaginou, mas uma coisa sempre foi marcante na Sâmia: suas expressões e sua voz. A voz que você identifica, seja no CD, num stream, em um show, é a voz que sobressai. Por muito tempo, 18 anos, a Magníficos também teve o rosto, a performance e a essência de Sâmia Maia, estourando músicas e mais músicas, trazendo hits e fazendo o povo do Brasil cantar e dançar. A Sâmia continua com o seu sonho. O sonho não parou, o show não parou, e agora em carreira solo, ela vem consolidando a outra parte do seu sonho, de deixar esse legado cada vez mais forte e sua música como uma grande impressão e uma marca registrada que é o seu nome e tudo que ela faz no forró. A partir de agora, eu vou conversar num bate-papo descontraído, não só com a mulher bonita, mas a grande cantora que é Sâmia Maia. Seja bem-vindo, Loura! Obrigada! Já se vacinou, Loura? 3 doses. Ah, muito bem, gostei de tô ver. Tô na fila da quarta. Ah, bobeou, eu tô com o braço. Você tinha uma música que tinha um negócio do bobeou, não tinha? Diz que vai, diz que bem. Ah, é, chama o Xaveco. Namoro, amizade, diz pra mim, neném, tá legal, tudo bem. Diz querer me querer bem. Xaveco, Xaveco, diz meu bem. Essa palavra Xaveco tava estourada naquele tempo, né? É, eu nem... Cara, essa música foi tão louca, tão inusitada, tão diferente, sabe? Você tava a cara da Kelly Key naquele tempo. Não é? E ela gravou depois essa música, você sabe, né? Você sabe que o povo lhe comparava com a Kelly Key, né? Ah, lembra a Kelly Key, lembra a Kelly Key. Pois é, com menos corpo, né? Que eu era um... Eu tava olhando aí, passando, eu era um cibito baleado, meu filho. Era um negócio, assim, surreal, magra. Você tinha o quê? Quantos anos tinha quando entrou na Magníficos? Entrei... Sem ser indiscreto, claro. Não. Eu não tenho problema com isso. Eu entrei com 17, mas eu vim jovem fazer sucesso, aquela música, eu tinha 20. 20 para 21. Só que antes, você teve na Zanzibar, teve mais onde? Eu comecei numa banda aqui, lá no Zé Walter, chamada Sabor de Queijo, que era uma banda só de criança. Depois eu passei rapidamente pela banda Zanzá, que era do Hilário Neto, que foi da Zanzibar. E aí o Hilário é pastor hoje, né? Jura? Não sabia. Não é? A filha dele canta muito, não é o Hilário que tem uma filha que canta muito? Eu não sei. É o Hilário, sim, que toca também. Toca. É o Hilário mesmo. Ele é pastor ou é ministro de louvor, uma coisa que assim. Que bom. Só que a filha dele canta pra caramba, a filha dele canta demais, a menina, viu? Pois é, Hilário foi muito importante também nessa... Você é um maestro, assim, Hilário, né? É, e ele, maestro. Tipo, ele me descobriu lá, né? Lá no Zé Walter, lá na banda... E me chamou pra estar uma guia numa música dele, e depois me chamou pra cantar na banda dele, quando ele saiu da Zanzibar. Enfim, e foi essa história aí de... Ah, então o Hilário já tinha praticamente projetado um caminho pra você na Zanzibar. Mesmo sem querer, né? Sem querer, mas sim. Foi coincidência isso? Foi. A Zanzibar me viu na banda do Hilário, né? Os donos da Zanzibar, eles conheceram seu meu Luiz. Trabalho, seu Luiz, e na e época a Dona Magda Buscari. Então foram eles atrás, foram atrás logo de você quando ele viram, sim, né? Aí quanto tempo? Eu já estou entrando na sua história. Isso com quantos anos? 15 anos? 14? 15. 14 para 15. Eu tinha 14, na verdade. Aí eu fiquei até os 17, na Zanzibar. E você foi para a Xuxa? Fui várias vezes com a Zanzibar. Então já começou... Acho que tem alguém na porta ali. Acho que você já começou... Acho não, você já começou grande, né? É. Já começou pela parte de cima da casa. Né? Foi sorte, foi Deus, talento, oportunidade. Você classifica como o quê? Atribui ao quê isso? Começar já... Porque a Zanzibar tem uma expressão assim... É, mas assim, as coisas não eram fáceis lá. A gente tinha muita visibilidade, a gente viajava muito, fazia muitos programas nacionais... Mas tinha um outro lado que era muito difícil. Tipo, financeiramente lá não era legal, a gente não ganhava bem. Não, eu não vou entender isso não, porque a banda era bem. A banda tava no Faustão, na Xuxa, fazia programa nacional. Fez Sábado à Noite, eu não sei, fez Gugu. Fez muita coisa, Raul Gil, Ratinho. Raul, muita coisa, tudo. Fez muita coisa. Eu fiz muitos programas com a Zanzibar, muitos mesmo. Eu conheci muita coisa, inclusive a Magníficos através da Zanzibar em um programa da Xuxa. Programa de verão da Xuxa. O meu primeiro contato com eles para entrar na banda foi através desse programa.
Mas tinha todas essas coisas. É, eu acho, Lobão, que antigamente tinha uma cultura de cantor. As pessoas não pagavam, né, tão bem antigamente. Uhum. Assim. É, graças a Deus as coisas mudaram muito. Hoje em dia a maioria dos cantores ou são donos das suas próprias carreiras ou são sócios, né? São porcentagem. Sócios, né? É, eu acho que o Aviões, ele abriu as portas para isso. O Aviões. Né? Quem foi que falou isso essa semana aqui? Eu perguntei... Tuta. Eu perguntei pro Tuta, Sanches. De quem foi a ideia, Tuta, de colocar um cantor como sócio tendo percentual? Foi do Aviões. Aviões. Isso é muito bacana, porque, me diz, se você tá bem, se você tá numa banda que você é dono também, você tá ganhando seu dinheiro, bacana. Você vai sair para quê? Você não tem nem a intenção de sair, por mais convites que você receba, por mais tentadores que sejam, você não vai sair do que ali também é o seu negócio, né? Uhum. Além de ser o seu trabalho, o seu sonho, é o seu negócio. Então, acho que foi muito sábio isso. Eu não sei se partiu do Isaías, do Zequinha na época, enfim, não sei. Mas acredito que foi do Isaías. E porque o Zequinha ele já tinha um modelo de funcionar na Caviar. No Caviar. Pagava salário de 6 cantores, né? Pagar, né? Salário. Então, ele eu sabia como funcionava, que eu era muito amiga de Joel. Então, assim, a gente, eu acredito que tenha sido do Isaías essa iniciativa, ou do Carlinhos. Mas foi uma iniciativa muito válida e, a partir daí, as coisas... O nosso mercado, ele tomou outro rumo. Uhum. Imaginou você sendo sócia da Magníficos naquele tempo, 18 anos você passou lá. Você estava muito rica. Estava rica, amor. Muito rica. Estava morando em Dubai, não queria mais cantar. Oxe. Tranquilo, vou me aposentar, gente, vou viver só de... sendo blogueira. Ah! Não é? Porque as blogueiras ganham bem. O quê? Ganham bem. Meu filho. Olha, tem blogueira aí que ganha 10, 15 mil... 10 mil não, 15 mil na presença VIP. É. De uma hora e meia. E ainda faz banca. Não estou muito afim hoje. É, né? Mas é isso. Mas tudo passa, né? Passa. Tudo passa. Eu tenho medo desse tudo passa. É. Eu também. Eu já vivi muita coisa. Eu já vi muita coisa. Eu já, sabe? O difícil é você saber lidar com o pós. Uhum. Né? Nem todo mundo tem a cabeça para lidar com... o sucesso e depois lidar com a baixa. Porque, amigo, é fato. Se você subiu, você vai descer. Com certeza. É a lei da física. É. Não tem como fugir disso, não. Não foge. Você foge de tudo nesse mundo, mas disso aí você não foge. Então, a gente tem que ter muito cuidado hoje com os nãos que a gente dá, porque amanhã a gente pode querer aquela oportunidade e não ter mais. Mas como foi para uma jovem de 16, 15 anos... mergulhar em um mercado de trabalho tão competitivo e com uma banda já de muita expressão? Como foi que você adquiriu maturidade para administrar isso? Olha, a Magníficos, minha... Não estou falando da Zanzibar. Da Zanzibar? Ainda. Da Zanzibar ainda. Ah, eu tinha 14. 14 anos? Era. Na Magníficos foi com 17. 17. Vamos ficar na Zanzibar foi ainda. Foi um negócio enquanto. Louco, porque assim... Tipo, eu tinha a fama, uhum. Entende? E eu não tinha como bancar aquilo ali. Eu vou te explicar o quê. Sim. Eu tinha que estar, por exemplo, a gente fazia muita TV Diário, Jangadeiro, não sei o quê. Eu tinha que estar praticamente todos os dias naquela televisão. Mas eu não tinha um carro. Eu não tinha dinheiro para comprar carro. Eu não tinha dinheiro para pagar um táxi. Não tinha um arroba que hoje tem, né? Não tinha. Aí, o que que acontecia? Eu pegava ônibus para chegar do Zé Valter até aqui. Mas as pessoas passaram a me reconhecer dentro dos ônibus. E... E ficava, assim, constrangedor, porque, tipo, eu lembro uma coisa, uma vez que aconteceu, eu era muito criança, então eu não tinha maturidade para entender que, poxa, normal não ter, né? Uhum. Mas entrou uma turma de colégio e eles começaram a rir. Ah, cantora das bandas de ônibus, tá vendo? Não é só a gente que é pobre, não, não sei o quê, não sei o quê. Caramba. E eu fiquei muito mal, muito triste. Uma espécie de bullying artístico, né? Aí eu comecei a pegar mototáxi. Que era pior. Sei lá, vai a cantora do Zanzibar montada na moto. Sammy, ali é você com 16, 15 anos. Quantos anos você tem? 14. 14 anos? É. Você era bem magrinha muito mesmo. Muito magra. Falsa magra, na verdade. Tô olhando pra você, falsa magra. Tem a cintura e tal. A falsa magra. Eu sempre tive bunda, assim. Mas uhum. Eu não tinha... Eu tinha pé. Falsa magra. O menino me chamava de grade de presídio lá na Sabor de Queijo. Era. Que eu era... Ele dizia que minhas pernas pareciam as duas grades do presídio. Assim...
Era. Marcelo, você encontrou essas raridades onde, meu irmão? Tem no seu Instagram, é? Não, mas tem na internet. O povo é cruel. Mas eu adoro. Eu olho assim e vejo, meu Deus, obrigada, tempo. Como eu evoluí, Deus, Jesus, obrigada, né? Senhor. Nossa Senhora, como o tempo foi bom comigo. É verdade. É. E, amiga, é assim mesmo. A gente, né? É. A gente tem que dar graças a Deus. Olha onde a gente chegou. Você parece que tem, tem 16 anos hoje. Aí você tava com a idade que você tem hoje. Oh, meu Deus, louco. Você já é mãe de um garotão, de um rapagão, né? 20 anos. Aff, meu filho é um lapa de negro. Eu digo grandão, lapa, né? De negro. Tem o quê? 1,80m aquele menino? Deve ter. Não... Por aí, né? É. Ele é grandão mesmo. Né? Grandão e treina, musculoso. Eu adoro. Mãe coruja, né? Eu sou. Mas também que só ter... vamos parar por aqui, vamos parar por aqui. Dá um tempo, né? Sabe o que é, Lobão? Vou te falar. É tempo que o artista não tem? É, o meu filho, ele foi... A infância do meu filho foi praticamente com a minha mãe. Eu viajava muito. Uhum. Então, assim, as principais coisas do meu filho eu não vi. Eu não vi a formatura do meu filho do ABC. Complicado. Entendeu? A sorte que eu tive que meu filho nasceu em fevereiro, e eu também, né? Uhum. A Magníficos, ela tirava férias em fevereiro, então... O carro do carnaval que ninguém tocava, né? É, Magníficos nunca tocou. Então, a gente tinha... essa data juntos, os dois, que era meu aniversário e aniversário dele. Mas o resto, Natal, Ano Novo, nada disso. Eu não vi o dia que meu filho andou, os primeiros passos. Então eu disse, cara... Sério? É, eu só vou querer fazer isso um dia que eu puder cuidar do meu filho. Uhum. Puder ver, estar perto de tudo isso. Só que... Integral, né? Ter um tempo integral para o filho. Uhum. Só que o tempo foi passando, amigo. E aí você vai vendo um menino criado. Aí você vai lembrando do trabalho todo em que dá de novo. É. E outra, eu não gostei de estar grávida, tá? Eu não curti a gravidez, foi um período péssimo da minha vida. Porque você cantou os 9 meses? Sim, eu cantei até o dia 2 de fevereiro, meu filho nasceu dia 21. Jesus. Um bucho, eu engordei 24 quilos. Mas você cantou porque quis, né? Porque queria, quis, né? Porque eu ficava só em Monteiro, morava só eu e o pai do meu filho. Uhum. Eu não tinha ninguém, minha mãe ainda estava aqui na época. Minha mãe só foi depois que meu filho nasceu. É um momento de muita fragilidade, a primeira gravidez. Eu pensava, eu vou ficar só dentro dessa casa. A gente morava numa casa, num terreno enorme, uma casa no meio. Eu disse, não quero ficar só. Eu não tinha ninguém, eu não tinha família, eu não tinha nada naquela cidade. Então, eu não queria. Para mim era melhor, mais confortável, estar viajando com ele. Que eu pensava, se alguma coisa acontecer, eu tô com um monte de gente aqui que vai me socorrer. Uhum. Né? Porque sozinha. Uhum. E aí foi uma opção minha. O Jotinha sempre me deixou muito livre. Assim como me deixou muito livre na hora de voltar. Eu quis voltar com 1 mês e 15 dias. Mas ele me deixou livre pra ir. Era a família. O seu atual esposo naquele tempo. Uhum. Era irmão dele, né? É irmão dele. Era família, né? Era fundador também da banda. Tinha um certo amparo, né? Poderia dar mais segurança para você, transmitir mais segurança. Não que fosse um caso de privilégio, entenda. Mas porque era família. Mas eu entendo, porque a primeira gravidez, apesar de não ser mulher, mas já acompanho muito minhas irmãs, filhos, né? É complicado. É muito complicado, né? Mas você superou, venceu. Tá aí, o menino tá se formando já, não é? Tá fazendo faculdade. Tá pronta para ser avó? Tô. Eu vou te contar uma coisa que... É, o meu noivo, ele tem... filhos pequenos. Uhum. E eu falo direto, né, Léo? Só falo no menino. Sou besta. 24 horas. E eles estão indo muito pra minha casa e eu tô apaixonada pelos dois guri, entendeu? Um tem 4, outro tem 2 e pouquinho. E eu sou apaixonada por eles dois, uma menina e um menino. Sou babona, sou estrago o menino. O pai disse que não pode comer doce, aí eu vou por trás do doce. É assim. Uhum. E eu acho que eu adoraria ser vó. Mas eu digo ao meu filho, primeiro... você tem que ter como sustentar, uhum. né? Porque a gente tem que... Eu fui filha de mãe solteira. Eu tenho pai. Meu pai tá aqui, vivo, graças a Deus aí. Mas, assim, ele não me criou, ele não ajudou. Mas você, desde cedo, aprendeu a se virar, né? Ganhar independência. Sim. 14 anos já. Sim. Eu comecei a trabalhar, amor, porque eu queria. Porque era meu sonho, porque eu queria ser cantora. Uhum. Porque na cabeça queria ser cantora, enfim... Mas eu não tinha nem roupa para vestir. Joelma Rios, minha amiga, é testemunha. Ela me empresta emprestava. E eu por ela. Me emprestava roupas, porque Joelma tinha muito naquela figurino, bota, eu ficava uhum. louca. Mas não tinha nada. Aí ela... E a Joelma era uma estrela do um caviar. Um ícone, né? Meu Deus, meu novo amor, estourada na rádio. Ah, meu Deus. Eu ficava louca. Eu era louca por ela e sou. E aí,
eu não tinha. Então, assim, eu comecei a trabalhar e quando eu comecei a ganhar um dinheirinho, eu já tive que ajudar minha mãe, porque a gente morava de aluguel, enfim, a situação era muito difícil. E aí a responsabilidade veio cedo. Graças a Deus, a vida, Deus, acima de tudo, me deu a oportunidade do meu filho não precisar passar pelo que eu passei. Porém, na minha casa não tem vida mansa para ninguém, tá? Meu filho, a gente não tem luxo. Eu ensino meu filho a ter os dois pés no chão, sempre. É tanto que ele é até demais, tem horas que me agonia, porque ele é assim. Hoje ele trabalha na empresa do meu namorado. É o segundo emprego dele. Eu digo, meu namorado, daqui a pouco ele aparece no BMW aqui. Porque meu namorado sabe quanto ele ganha, né? E meu filho não gasta com nada. E ele produz muito também, né? E ele não gasta com nada, Lobão. Ele diz, mãe, tá faltando pasta de dente. Eu digo, meu filho, desça, vai comprar. Ele, você tá ganha bem, até melhor do que a mãe, já. Se Deus quiser, porque ele tá aí, dizendo que vai botar um comércio. Eu fico só sabendo, que ele disse, meu namorado, que eu fico sabendo das conversas assim, por terceiro. Eu disse, é? Vai montar isso? Vai, tá certo. Vou conversar quando eu chegar em casa. Samia, esse ambiente de família é o que sustenta, é o sustentáculo do artista para ele viver o dia a dia. Esse ambiente de família é um alimento que o artista precisa para poder enfrentar a estrada, os palcos, haters, tribunal de internet, tanta coisa. Amigo, esse ambiente é a nossa vida real, né? O que a gente vive ali no palco, o que a gente vive na internet, para mim, eu, Samia, é meramente o meu trabalho. Assim, eu digo que tem gente que publica uma vida pessoal que fabrica, não é? Ah, claro. Claro que não, é um biscoito, você vai pegar biscoito, né? Apesar de ser muito groselha esse tipo de vida, eu acho groselha demais, cringe, como chama, né? Vergonhoso, mas... Tem muita gente que vende uma imagem, né, que não tem a adorável família de margarina. Não é isso. Aquela de uma, né, comercial de margarina. Que, na verdade, não é, não é? Mas repassa essa imagem, um artista do seu nível, que eu dei uma stalkeada em você. Né? Fui olhar lá, seu dia a dia. Porque eu parti da premissa é o seguinte, um Tiago Fonseca, que é um grande empreendedor, cara do marketing no Brasil, disse, olha, as pessoas... Só vão saber de você aquilo que você quiser que elas saibam. Mas quer conhecer uma pessoa, mesmo maquiado, vá para o Instagram dela. Veja a frequência dela nas redes sociais. Se é profissional ou se é pessoal. Sim, mas como vai distinguir isso aí? Mesmo que seja profissional, em algum momento ela vai resvalar e solta a vida pessoal. Observe, né? Tem que ter um sentimento. Tá? Eu perguntei isso para a Mirella também. Ela disse, Lobão, minha vida não é um comercial de televisão. A gente erra, a gente discute. Porque o marido também está no show, né? Então é preciso ter esse entendimento. Onde eu quero chegar nessa pergunta com você? Porque eu dei uma stalkeada lá em você e vi que você não tem maquiagem no que faz. Né? Não. É muito você ali. Você não tem medo do cancelamento, de julgamento, de apontamento, da exigência dos fãs? Não. Lobão, eu fui cancelada antes de existir o cancelamento. É sério. Seja bem-vindo. Hoje eu vivo numa paz, amor. Foi no tempo do Orkut, né? Não, sim, no tempo do Orkut não, mas negócio de comunidade, Facebook. Como é o nome? Grupo de Facebook. Eu lembro, os seus fãs que brigavam com os fãs de quem, meu Deus? Os fãs brigavam com... Já brigaram com fã de todo mundo. Entendeu? E assim, eu... Teve uma época que me doeu muito, me machucou muito, que eu lia coisas que eu ficava, meu Deus, não, essa não sou eu. Ah, ela fez isso, ela tirou fulano da banda, ela tirou cicrano, ela tirou não sei quem. Eu dizia, gente, eu não tenho moral aqui nessa banda para botar uma música no repertório. Não tenho. Mas eu passava a imagem de que você era a toda poderosa da Magníficos, né? Ai, nunca fui, amigo, não existiu. Todo-Poderoso na Magníficos. Todo-Poderoso na Magníficos chama-se Jotinha. Só. Jotinha. Nem os irmãos dele. Ninguém. Ele não dá, não passa esse bastão para ninguém. E ele está certo. Porque a banda é dele. Você acha que o cetro tem que ficar na mão dele ali porque ele sabe administrar melhor tudo? Eu acho que a banda dele tinha vários cantores. Se cada cantor quisesse fazer o repertório do jeito que queria, cada um ia querer se prevalecer, cada um ia querer botar as suas músicas. Se cada cantor que entrasse fosse tomar decisões, a não ser quando é um cantor, que aí você faz o repertório, você canta do jeito que você quer, como hoje eu faço meu repertório do jeito que eu quero,
Ok, mas várias pessoas opinando ali, querendo dar ordens, não dá certo. Eu não acredito nisso. Então, tudo lá é muito disciplinado. Amigo, eu hoje, eu tenho uma banda. Somos em 12 pessoas hoje. 12? 12. 12, é. E eu dou graças a Deus que a minha banda, assim, a maioria não bebe, mas ele não bebe, não é no show. Ele não bebe no show mesmo porque a gente não permite. Não tem bebida na minha banda. Só eu que canto bebo às vezes. Eu canto bebo, termino bebo, é ótimo. Mas a banda não. O Marcelo vai acreditar. Eu tô falando a verdade. É? Claro. Já passou do limite, assim, ó. Tô... Não, passar do limite, não. Eu tenho o meu limite. Uhum. E eu não bebo muito, mas eu fico bêbada rápido. Sou econômica. Não dá prejuízo pra ninguém. Não, não, não. Olha, duas doses, três doses de uísque eu consigo dividir pelo show inteiro, diluindo nos meus energéticos. Dá tudo certo. Canto super animada. E termino bêbada. Eu chamo meus meninos e meus músicos, né? Eles faltam morrer de rir comigo. Eita, hoje ela tá carregada. Mas é. Mas aí eu trouxe essa cultura também de lá. Olha, na Magnífico ninguém bebia. A gente tomava uma dose de vez em quando. Eu, quando Valquíria tava, Juarez. Mas era assim, a gente sabendo que tava descumprindo a norma e eles fingindo que não tava vendo que a gente tava bebendo. Tá ligado como é? Sim. Mas os músicos não. Tinha regra no ônibus? Sim. Tipo no Forró Real. Tinha um tempo que era multa se o pessoal fosse. Se você fosse casal. No do Dorgival. No do Dorgival, ninguém pode entrar, só entra descalço. Sim, eu soube dessa história do Dorgival. Eu achei que era mentira, mas depois eu soube que era verdade. Ninguém pode entrar de tênis, de chinelo, deixa todo mundo numa caixinha, tudo bem organizado. Mas isso tem uma explicação, né? Dizem, né? Dizem que é toque que ele tem. Mas dizem, que é toque, né, que tem. Eu conheço pessoas que não deixam ninguém entrar de sapato dentro de casa. Lá em casa ninguém entra de pois sapato. Pois é. Marcelo fica. Marcelo fica horrível. Dizem que. E é horrível, traz é japonês. As energias ruins, traz o que é ruim, né? As pessoas têm lá em casa suas não é isso, é por causa do tapete. É? É por causa do tapete demais, né? Pois é, mas eu conheço pessoas que não deixam por isso. Que tem já um banquinho na porta de casa, no prédio, pô, de chique, e aquele negócio parece um. Sei nem o quê lá, cheio de sapato, salto, tudo, da mulher. Aí eu perguntei, né? Eu disse, ainda estão com esse negócio do Covid, né? Porque eu só não deixei entrar lá em casa quando começou o Covid, que ninguém podia nem entrar. Aí, assustava a gente. Não, não, não é por isso, não. É para não entrar mais energias. Eu disse, ok. É, mas... Então, lá em casa tá ferrado. Semana passada, eu tive uma experiência de um rapaz do gás. Acabou o gás, foi lá e disse, você não vai entrar com essa bota, não, irmão. Ah, porque eu tenho... Não, eu monto o gás. É pessoa, eu posso deixar, eu vou botar lá. É preciso que com um braço desse tamanho eu não consiga segurar esse gás, é porque não dá pra entrar assim, né? Vou arrancar esse monte de tapa pra você chegar até lá, me perdoe, né? Não, entendo. Você não quer tirar a bota também? Não, porque eu tenho um chulé. Não tô preocupado. Não, prefiro você problema. Com o chulé do que com a bota, né? Pois é. Mas enfim. Mas lá no Magnífico. Não tinha esse tipo de coisa, né? Não. Mas tipo, não podia beber, não podia atrasar, era multa. Uhum. Você tem ideia, Lobão? Chegou um tempo que não falava mais de multa porque ninguém atrasava mais. Muito bom, disciplinou todo mundo, né? É uma banda, é um ambiente saudável de se trabalhar, sabe? E eu falo isso com muita alegria, com muito amor que eu tenho pela banda até hoje e vou ter sempre. Porque a Magníficos... E gratidão, né? A Magníficos é de um tempo em que as bandas, por mais que isso não pareça a realidade... Mas as bandas de forró romântico usavam muitas drogas, cara. Não é brincadeira, não. Então, eu tô surpreso em você falar isso. Com tanta verdade que a Magnus, que era muito equilíbrio, muito equilíbrio mesmo. Ah, Lobão, o que é isso? É verdade. A galera, principalmente da frente, gostava de muita... Não era maconha, não era pó, não. Muita questão do pó era pouco. Eu sei dessas histórias quase todas, né? Mas era muita maconha, porque o povo gostava... E assim, então lá não tinha. Essa parada não rolava de jeito nenhum. Não. Nem bebida. Você tem ideia. Legal. E eu acho que é por isso que eu trabalhei lá por tanto tempo. Eu sou muito careta. Eu tenho uma amiga que diz que eu sou sempre a careta do rolê. Mas eu sou mesmo, mas não como condeno, é uma malvadona, não. Uma malvadona é careta. Se essa malvadona. Eu não tenho nem cara de malvadona, né? Dançando você tem. É, né? Dançando você tem. Lobão, eu respeito tudo. É de boa com cada tudo, um, né? Faça o que quiser da sua vida. Eu não julgo ninguém, porque a gente não tá aqui nesse mundo nem pra julgar ninguém. Uhum. Mas eu não gosto. Pra mim, entendeu?
E aí eu me encontrei muito naquele ambiente ali, por isso. É um ambiente muito saudável. Eu tive muitos momentos difíceis lá, muitos. Você não passa 18 anos de flores num lugar, não, né, amor? Impossível. Você não passa nem um ano, imagine 18. Não. Mas, assim, o saldo é totalmente positivo. Eu não posso ser ingrato. Para mim, o pior defeito do ser humano é ser ingrato. Uhum. E eu não posso ser ingrata, né? Sim. Uma banda que mudou minha vida, mudou a situação da minha família, de todo mundo, me fez poder dar uma boa criação para o meu Deu filho. Deu projeção para você, nacional, né? Projeção, além de tudo, né? Que eu sempre dizia, o pessoal dizia, ah, tu vai deixar a banda pela TV? Passou isso pela minha cabeça, obviamente. Mas eu ficava, caramba, se eu estudei, se eu tive condições de pagar uma faculdade, foi porque... Você é jornalista. Eu sou. Foi porque eu ganhava dinheiro lá. É, companheira nossa, então. Você tinha um programa que era em Recife ou era em João Pessoa? João Pessoa. João Pessoa. É. Arapuã era? Na Tambaú. Passei 4 anos na Tambaú, uhum. Fazendo ao vivo lá, todo segunda a sexta. Uhum. Aí tinha também, no último ano, eu tinha esse programa de segunda a sexta, tinha um programa aos sábados, que era um... Talk show, era? Não era um talk show, era um programa de game, de artista, uhum. Sabe, bem, bem diversificado, assim, de variedades. Mas o meu programa durante a semana era o programa feminino. O programa feminino da casa. E hoje eu faço a parte de entretenimento da afiliada da Globo lá, que é a Cabo Branco, né? Sim. A TV Cabo Branco. E em uma parte do estado, na outra parte do estado, a TV Paraíba. A SBT lá, né? SBT. SBT, né? É, SBT. Coisa boa, Samia. Muito bom isso. Já tá chegando muita pergunta aqui também. Tô dando uma filtrada, olhando aqui algumas coisas. E tem perguntas que vocês fazem... Que assim, eu não faço porque às vezes é desconcertante, né? Deselegante, né? Tem pergunta que é deselegante, é fora de rota, não tem como você perguntar essas coisas, não, né? São até questões muito íntimas também que. Isso, parei muito íntimo. A gente não quer falar disso, né? Mas eu não tenho muita. Tipo, por que ela terminou com fulano? Olha, por que isso, pô? Porque não deu mais certo. Com quem? O ciclo acabou. Agora mais. Não tá mais lá. Porque são perguntas... Às vezes não foi eu que terminei com fulano, às vezes é o fulano que terminou comigo. São perguntas tão óbvias, né? Pronto, você quer que eu pergunte? Mas tá tão cedo pra perguntar isso, né, Léo? Deixa eu ir pra frente, né? Eu tô juntando... Eu já tô... Aos poucos eu vou fazendo esse chapéu. Eu tô juntando aqui a... As bombas, né, amor? As bombas, né? Lobão, será que ela vai tirar o chapéu pra fulano? Cantou? Isso, claro, o cantor tirou pra ela aqui, um dia que ele esteve aqui. Quem foi que tirou? Botou. Hã? Botou? Botou. Quem? Um cantor teve aqui e botou o chapéu pra você. Ah, eu vi o chapéu preto. Branco. Foi? Mas você... eu vi um dia que botou o chapéu preto. Quem foi que botou o chapéu preto pra Sandra? Foi o... Como é o nome dele? Léo. O Léo, que eu não reconheci. O Léo do Desejo de Menina. O Léo é muito autêntico. Eu perguntei, por que, Léo? Você é tão... Tão cortês, né? Tão espontânea. Aí tem... ele explicou. Isso não, porque ela não falou com a gente e tal. E ele disse que eu não falei com ninguém. Né? Foi não meio... foi? Eu estranhei que... só pelo... Eu não me lembro desse dia, tudo bem. Mas eu estranhei só pelo local que ele falou. Ele falou do Chevrolet Hall. E o Chevrolet Hall não tem camarins compartilhados. Uhum. São camarins exclusivos. Cada artista tem o seu. Na verdade, ele acha que você passou... Eles estavam bem também, e eles passaram por você e ele quis cumprimentar, não é? Aí quando você deu a rabisaca. Eu fiz isso. Léo, me perdoe, de verdade, eu não sou assim. Você vai botar o chapéu pra ele? Bota ele eu aí. Eu boto, bota o pode Leozão, botar, gente. Eu boto. Sabe por quê? Porque às vezes a gente tem dias e dias na nossa vida. E tá muito centrado também, talvez. Ele sabe disso, que ele é artista, né? Não, e às vezes, tipo, amigo, eu fui fazer um show agora há pouco. Eu atendi todo mundo depois do show, eu tinha até uma dobrada, até me atrasei pra dobrada, atendendo o povo no meio da rua, porque não deixaram nem eu entrar no camarim, porque já tinha essa dobrada. Mas eu tava com uma enxaqueca, fazia uma semana, e eu tenho enxaqueca. Uhum. E aí eu não foi nada de reclamação disso, mas reclamaram de mim no palco. Disseram assim, ela não tava com a mesma energia do show daqui, que fez um show tão bom que pediram, a população da cidade pediu pra ela voltar, e eu voltei e não tive a mesma energia. E eu entendo perfeitamente. Aí o povo disse, não responde. Eu disse, gente, eu vou responder, porque eu não tô achando ruim que falaram. Eu quero só me explicar que realmente pedi perdão, que eu não tava bem naquele dia,
que eu tinha... Eu estava com esse problema, que é muito difícil você cantar com dor de cabeça, você sorrir quando você não está bem. Você está cantando ali com dois fones no seu ouvido e sua cabeça martelando. Mas, enfim, que eles mereciam a Samia que eles sempre tiveram no palco e que eu prometia que da próxima vez que eu chegasse lá, eu ia fazer o meu show como eu sempre faço. E ok, e vida que segue. E pode ter acontecido um dia que eu não estava bem, que eu estava com problema, que eu tinha, sei lá, qualquer coisa. Uhum. Justifica? Não justifica, mas provavelmente eu também não reconheci, não vi que era eles, enfim. Ele ficou meio magoadão com você. Pois, né? Mas a gente vai se encontrar de novo e vou dar um abraço nele, se ele quiser. Ele vai estar dia 23 aqui, a segunda parte da... que ele tinha que ir para um show, a segunda parte dele da Alba, né? E eu já vou comentar, olha, Samia... Antes do chapéu, já botou o chapéuzão pra você. Botou, diga ele que tava... perdão. De verdade, eu não tô... Não tava... Eu até... Não tá jogando confete, não, né, Samia? Eu não tô ironizando, não. É porque eu sei que... Menina, eu tô querendo colocar um negócio aqui na minha orelha. Eu sei que acontece, pô. Estrada, às vezes você tá mal, às vezes você não tá. Eu já cantei no... Saí do enterro do meu avô e fui cantar, sabe? Já cantei minha avó morta aqui, sendo velada, e eu sem poder, fazendo show lá na Paraíba, chorando o show inteiro. Então, às vezes acontece, às vezes você não está bem e acaba que você passa uma impressão, uma única impressão, se a pessoa não tem outras oportunidades de estar com você, é o suficiente para ela tirar uma conclusão. Conclusão, né? Precipitada, né? Isso. Uma conclusão meio precipitada. Mas, Samia, como foi o seu encontro, essa transição da Zanzibar para Magnífico? Vamos fazer uma retrospectiva nisso. Né, de como tudo começou. E claro que a gente vai explorar alguns altos e baixos, porque a gente quer extrair disso também lição, né? Uhum. Como você superou isso? Como você vai administrar essas coisas? Comparações com quem era a diva da banda era a Valquíria, né? E depois que ela sai, você tinha um desafio. Não era superar. Eu sei que não era superar. Não. Mas era fazer tão bem quanto ela e não fazer feio. E você fez bonito, porque... As expectativas de cobrança eram terríveis em cima de você. Verdade. Você conseguiu superar isso porque você conseguiu estourar músicas depois que ela saiu. E com ela também lá, acho que teve uma, foi duas. Sim, músicas, sim. Né? Essa Paixão Virou Chiclete, ela já tinha voltado pra banda. Outras músicas. Firififon e... Acho que Hoje Tem Balada, nem lembro. Enfim. Olha, quando eu entrei na Magníficos através... A gente foi fazer o Planeta Verão, que era o programa da Xuxa, e a gente se encontrou. Essa história já contei pra caramba. E aí eu recebi o convite pra fazer um teste. Só que, tipo, eu tava com meu emprego aqui, né? Eu disse, não vou. Fazer um teste eu não vou, porque eu, ruim ou bom é o meu certo, né? Sim. Eu tava com duas músicas estouradas na rádio na época. Eu tava bem, assim, já tava as coisas começando a melhorar, meu cachê já tinha subido um pouquinho, a minha posição dentro da banda já era outra. E aí, pouco tempo depois, eles me ligaram novamente e disseram, agora você vai ter que vir mesmo, se você quiser, a gente tá te ligando, senão a gente vai atrás de outra pessoa. Aí eu, caramba... Já foi bem positivo o negócio, né? Aí eu disse, cara, eu pensei, né, rapidinho assim... Eu tinha recusado um convite para Calcinha Preta há pouco tempo. Já no tempo da Zanzibar? Sim, no tempo da Zanzibar. Pô, que legal. Foi. E eu tinha negociado tudo com o Gilton na época. Negociei tudo, fiquei... Então a Zanzibar lhe deu muita projeção, cara. Muito. A gente tocava muito para lá, né? Aracaju e tal. Uhum. E ele foi assistir um show meu, eu cantava muito alto, menina, né? E aí ele me convidou para cantar com o Daniel, antes de botar Paulinha, inclusive, lá. E Silvânia. Você vê, né? As coisas têm que são como Silvana tem que tava ser. Silvana estava onde? Raio da Celebrina? Eu sempre pergunto aqui. Eu era Corista do Trovão. A galera de casa vai saber. Eu acho que era Raio da Celebrina. E aí, eu disse, eu não fui para morar em Aracaju, que é uma capital. Eu vou sair daqui para morar em Monteiro, no interior e tal. Mas eu vou ver. E aí, quando eu cheguei lá, né? Enfim, depois de um teste, passei. Me encantei, porque você se encanta. É uma estrutura gigantesca. Era um... Sabe, aquelas... Na época tinha um cenário, meu Deus, que era coisa de cinema. Umas escadas que a gente subia por trás e descia na frente, luz. E não dá pra imaginar também isso, né? Antes de chegar lá. Poxa, uma banda do interior da Paraíba, de Monteiro, ter essa super estrutura, porque o Jotinha era... Sempre foi muito adepto da excelência. O cenário deles de hoje é lindo. Eu fico vendo os vídeos
e fico vibrando, né? Porque eu amo. E é lindo. O Jotinha, ele sempre foi muito à frente das outras bandas nisso, porque ele sempre viu isso como um investimento, não como um gasto. Uhum. Era a mesma coisa de botar uma carreta a mais na estrada para ir com um som, que era o som mais moderno do Brasil, quando ele comprou, que é umas caixinhas pequenas e tal, nem lembro o nome, tinha um nomezinho lá. E ele comprou e ele botava esse som na estrada. Para todo mundo era uma loucura, era um custo a mais, mas para ele era um investimento. O Magnífico andava o quê? Com ônibus... E duas carretas, e um micro-ônibus. E um micro-ônibus. 50 pessoas? Cara, chegou a ter quase isso. É muita gente. É. Muita gente. Muita gente. Mas aí depois, assim, né? Teve que dar enxugada, porque todo mundo fez. Aí tirou balé. Aí ele parou também de andar com som, porque, na verdade, dava muito problema. Como era o seu relacionamento com o balé? Era bom. Quando você chegou, foi complicado? Foi um pouco. Eu fui muito bem recebida quando eu cheguei. Fui muito bem recebida. Eu não vou dizer que foi o contrário. Todo mundo da banda me recebeu muito bem. Todos. Dos carregadores, dos carregadores, não, dos road, né? Eu tenho... Uhum. Até os naquele motoristas. Tempo era jacaré, né? Lá era carregador já. No mesário, né? Que Ave Maria, se eu chamasse mesário, o menino matava. Operador de som, técnico de som. E eu fui muito bem recebida, Lobão. Ao longo do tempo, eu tive muitas divergências com muita gente. Eu fiquei... Me tornei uma pessoa intolerante, porque eu fui muito machucada lá. Muito machucada. Por pessoas que eu confiei, pessoas que eu achava que eram meus amigos... E, tipo, eu cheguei a receber aviso prévio por ter me relacionado com o irmão de Jotinha. As pessoas achavam que aquilo era um benefício para mim, mas não era. Jotinha, ele não queria esse relacionamento dentro da banda dele com o irmão dele, porque o irmão dele era muito cabeça dura. Ele era o baixista? Baixista. É. Ele era muito cabeça quente, muito estourado na época, né? Hoje ele é, graças a Deus, eu achava que era com o Neno que você tinha casado. Não. Teve um tempo que eu achei que era com o Neno. Neno, né? Neno. Com o Neno, né? Um abraço, beijo, Neno. Neno, grande profissional. E aí, eu passei por muita coisa lá. Então, eu criei uma defesa. Era só eu e ele, por mim, né? Ele e o pai do meu filho. Eu e o pai do meu filho, por mim. E ele é o pai do seu filho, ele é o pai, né, do meu filho. E aí, chegou um ponto que... Tipo, eu meio que entendia, poxa... As pessoas estavam lá já há mais tempo que eu. Estavam lá esperando ter uma oportunidade. E aí, quando a Valquíria saiu, que todo mundo achou que agora é minha vez... Aí também não foi a vez deles. Mas tudo era centralizado na Valquíria? É verdade isso? Não. Não é verdade. Eu acho que a Valquíria, ela teve o dom, a sorte pelo talento dela, obviamente, de as músicas que ela gravou serem sucesso, mas Jotinha tentou fazer outras músicas com os outros cantores. Eu lembro que gravou Só Depende de Nós, que foi uma música de trabalho com Nene Luciene. Entendeu? Mas, de fato, a voz da Valquíria é uma voz muito marcante, é uma voz muito diferenciada. E foi a voz dela que estourou a banda. Então, assim... Nesse tempo era você, Juarez e Neno, e ela? Não, aí... Foi na segunda volta dela? Na segunda volta dela, éramos eu, ela, Juarez e Max. Aí depois Max saiu e voltou o Neno. Aí ficamos um tempão, nós quatro, eu, Juarez, ela e Neno. E depois saiu o Juarez, depois saiu o Neno, ficou eu, ela e Gui, um menino lá de João Pessoa, amigo meu. E aí depois ela saiu. E aí foi quando entrou a Adma e entrou o Neto, eu acho, e acho que entrou eles. É porque foi muito cantor. Eu trabalhei com... Eu só não trabalhei, de todos os que passaram na Magnífica, eu só não trabalhei com a O'Hara, porque ela entrou no meu lugar. Mas eu trabalhei com todos. A minha hoje cabeça é às vezes se embanando. Frajola. Frajola. Canta muito. Muito. Compositor. Incrível. E é apaixonado pela banda. Veste a camisa. Eu sou fã. Coisa boa. Mas e aí? Se adaptar não foi fácil. Não. Não porque... Até porque naquele tempo ela ranqueava entre as maiores do Brasil, né? E eu, tipo assim... Empresários, se eu não me engano, foi o Ronald, eu acho, de São Paulo, Ronald. Do Balancear, de Saborear. Aham.
O Ronald, ó, o Ronald me conheceu nessa época aí, na Zanzibar, que ele também contratava. Ali é você. Eu. Aí meu cabelo tinha quebrado, eu tava quase... É o Paulo? É o Paulo, Paulo Ricardo. Paulo Ricardo. Paulo Ricardo. E a Xuxa do lado de cá? E a Xuxa. A Xuxa tá a cara daquela apresentadora americana, pô? É, a Loura, né? A Loura lá? Eu não sei não, não. Que disseram até que ela tava imitando, né, cara? Aí foi no Planeta Xuxa. Sim. Foi no Planeta Xuxa. Essa calça do Paulo Ricardo, terrível, né? Ah, mas a gente tá, você tá vendo que era tudo combinado? Uhum. A minha roupa com a dele, com a do balé. Era aquela época, amor. Isso era sucesso, viu? Porque a Zanzibar, ela ditava era tendências. Ela ditava tendências de imagem. Era legal. Aí você já tava com o quê? Com 16 aí anos? Aí eu tava com 16. 16 anos. E era muito incrível. Eu chorei a primeira vez que eu fui na Xuxa. Primeirona, lá de trás. Essa aí eu acho que já era umas 4, 5 vezes que eu tinha ido. E por que vocês andavam tanto na Xuxa? A Marlene gostava da banda. Ela gostava. Ó, o Eric, cara. O Eric. Tá onde o Eric? Tá morando fora do país? O Eric tá morando, se eu não me engano, em Londres. Que bom. O Eric trabalhou comigo na Magníficos. Também. Muito bom de coração esse cara. Muito bom de coração. Um profissional. Ai, meu Deus do céu. Eu sou fascinada pelo Eric dançando. Eric muito cantou, gravou comigo na Zanzibar música, né? Cantando. Expressivo. Muito expressivo. Um baita coreógrafo. Demais, um coração maravilhoso. Eu tinha uma namorada lá em Recife, o Eric me ajudava demais a controlar as emoções, que eu era meio virado na tampa e o Eric tinha o dom da palavra. Tem alguma coisa no meu dente aqui? Tem? Hã? Tem alguma coisa no meu dente? No seu tem não. Tem agora. Não, né? Porque tem a... Eu passei ali e parei pra comer, aí eu fico doidinha. Eu tava olhando não, a não, tem não, tem nada não. Lobão, essa minha ida pra Magníficos, essa minha história na Magníficos, cara, isso dava um livro. Olha, eu vivi cada coisa com a do Willio, com a Diva. Paulo Ricardo sempre na sua cola. Ali atrás, né? Ele queria namorar com você, era? Não, não. Eu sempre tinha um cara muito respeitoso, sim, não, ele Paulo? Tinha, ele, eu acho que nessa época ele namorava com a Mônica, que dançava, que depois foi para aviões, que teve um filho com o Carlinhos. Ah, sim, sim, é mesmo. É, Mônica. É. Melão, a gente chamava ela, Mônica Melão. É Melãozão, é. Os caras iam ficar com raiva. Que tem tanta coisa que acontecia que o povo não sabe, né? É. Diz, ah, fulano é teve antigo, um filho de fulano. Né? É, amor. Nós somos... A gente é antigo. A gente é antigo, mas é que não é velho. É, ó, Gilberto. Nós vivemos muito. Eu porque já tô velho. A semana e que eu também, começou cedo. Amor. Você começou cedo, cara. Comecei, mas eu vou fazer 40 anos que vem, se Deus quiser. É. Quero fazer. Eu já tô com 50. Tô pois com é. Mas 11 na sua frente, 10, né? E o Gilbertão aí, gente boa também? Cara, esse cara me ajudou muito. Muito, muito, muito. Ah, ele lhe convidava sempre pra ficar... Ele gostava de mim mesmo, sabe? Tipo, ele me dava moral nesse programa. O menino dizia, eu não vou lá, porque ele só fala com a Sâmia. Ele só entrevista a Sâmia. Ele só... Mas ele gostava de mim. Ele gostava muito. Eu lembro que uma vez... Ele gostava de dançar com você também. Também. Aliás, se aventurar a dançar, porque ele é péssimo dançarino. Ele era a mesma coisa com o Joelma. Ele sempre teve muito carinho com ela também. Com eles, né? Com ela, com o Chimbinha. E ele gostava muito. Eu cheguei até aí na Rede TV, no programa dele também. Uhum. Ele é um... figuraça, humano, sabe? Dava oportunidade a todo mundo. Todo mundo que fazia forró teve oportunidade deve ali. Deve muita coisa para o Gilberto. Muita, viu? Muita mesmo. Ele ajudou muito a banda de forró. Hoje as portas estão abertas, porque a internet abriu primeiro, né? A voz do povo é a voz de Deus, literalmente. Mas assim, na época que ninguém dava oportunidade, ele foi o primeiro a abrir. Foi, é verdade. Era difícil ter um programa do Leão para não ter uma banda do Nordeste. Não. É, sempre estava por lá. E vocês eram fregueses, não é? Cliente, né? Ele fez ele tinha um programa que era segunda-feira sócio, à noite. Sócio, perdão, era sócio. Eles eram sócios, na verdade. Maravilhoso ele. Você também fazia sucesso no Zanzibar, tá por falando já aqui. Você também teve... Maquix? Em seguida... Como é isso aqui, homem? Isso aqui é de Assis. Sâmia também teve Eri. E depois... Eri... E depois, Maquix, é Maquix? Max David. Max. M-A-X, bebê. Desculpa, só pra... Porque o locutor não consegue, o apresentador aí não consegue. É porque ele botou Max, aí o Maquix.
Max. Entendi, Max, né? Em seguida, o Neno, tá certo. Entendi, Diacinto. Olha, a galera lembra mais que eu, é porque cantou, minha gente. A ortografia que você escreve aqui, dificilmente vai bate certo mesmo. Eles botam o que eles querem aqui, né? O corretor, né? É, o corretor, pronto, muito bem. Ó. Lobão, Silvânia cantou sim no Raio da Celebrina. Era a música Cadê a Ordem, é verdade. Cadê a Ordem? Eu lembro mesmo, é verdade. Caramba, é verdade, essa né? Nem eu conheci. Olha que eu sou forrozeiro das antigas. Você não lembra de Cadê a Ordem? Não lembra dessa música, não? Cadê a Ordem? Eu não conheci muito o Raio da Celebrina. Um reggae, eu acho que era um reggae essa música. Era? Né? Ou era um axé, uma coisa assim, né? Não. Samia, quando vai fazer show em João Pessoa? Amanhã! Mas é privado? Na PH, não. Ah. Amanhã, faz tempo que eu só faço show privado. Eu faço muito formatura, casamento, essas coisas, sabe? Lobão, eu adoro fazer esse tipo de show. Termino mais bêbado que o noivo. Mas amanhã eu vou fazer na PH, que é uma casa. Lobão. Show. Você tem que conhecer, amigo. É boa. PH, nome da casa. PH. Priscila Hall. Priscila's Hall. Ah, é de uma pessoa chamada Priscila. Não sei se é de uma pessoa chamada Priscila. Eu sei que o nome da casa é. Amigo, é coisa de outro mundo. Você... Lembra o quê? Estrutura do... Amigo... É menor que o Chevrolet Hall, eles claro, têm, né? É outra coisa. Eles têm tipo... São dois ambientes. Um ambiente interno grandão, que é uma boate. Sim. Tem aqueles grids no meio que sobe e desce, que solta fogos, que o DJ desce que não sei o quê. Caramba. Os camarotes são suspensos, assim. Fora, agora, eles reinauguraram agora há pouco, depois da pandemia, acho que há umas 2 semanas. Fizeram uma área de fora, que é a coisa mais linda, eu só vi as fotos. Lounges. É um negócio lindo. E numa área super... Tipo, não é área nobre, entendeu? Não é área nobre de uma pessoa. Que bairro é? Cara, eu acho que ali é meio que Mandacaru. Mandacaru não, bairro nobre mesmo não. Não. Não, mas não é mesmo. Não é, né? Mas amigo, dá... Todo tipo de público. Boyzinho da BMW até a galera do Mandacaru. Não é uma coisa muito de acepção, não. É, amigo, é não seletivo, tem, mas não seletivo, tem. Não tem uma briga. Coisa boa. Não tem. O povo... É um negócio surreal. Eu só fui lá uma vez, porque não é a minha vibe. Eu prefiro sentar, encher a cara com minhas amigas assim, ó, sem barulho pra conversar. Mas eu fui lá uma vez e eu fiquei assim, ó. Eu fiquei só de boca aberta, olhando pra estrutura. E agora disseram que está muito melhor. Então vou lá amanhã fazer o meu show. Muita pergunta aqui. Essa pergunta... É o quê? A galera quer saber da sua vida aí. Porque eu briguei com Valquíria. Tem da Valquíria, se você não se dá bem com ela. Tem a história que se você realmente teve um relacionamento com a Duílio. Eu? Nunca, minha gente. Aduílio é verdade, meu amigo. É verdade. Você ficou com a Duílio e tal. Nunca. Estão sabendo que nunca ficou, né? Porque aqui é a biografia da Sam. Então, aqui é bom que se esclarece tudo. Ninguém pergunta nunca mais isso. Agora, programa. Isso aí eu nunca ouvi falar, viu? Eu tô aqui. Pois foi. Nunca fiquei. A do Willio, ele... E o Leandro Silva, Sam, é verdade que você um tempo ficou com o Xan de Aviões dele casar no show de aviões em São José do Egito. Olha logo, em São José do Egito, homem. Nunca fiquei com o Xande, minha gente, em nome de Jesus. Eu estava lá, dancei com o Xande no palco, fiquei bêbado e fui embora com meus amigos de Monteiro. Pronto, foi o cara, resumo da ópera. O cara vê você assim, dançando, os dois artistas. Estão ficando. Nunca. Xande sempre foi muito respeitoso comigo. Nunca. Aliás, eu nunca ouvi falar que o Xande, além da mulher, eu não vou mentir. Se fez, muito escondido, sei lá. Nunca ouvi essas coisas falar, nunca ouvi. Ele nunca, sempre me tratou com muito respeito. O Xande sempre é um cara muito na dele, muito tranquilão, né? Muito tímido até também, né? Minha nossa, eita. Esclarecido aqui, né? Esses aí são novos, viu? Que botaram na minha conta, bora. Anderson Coutinho tá no Rio Grande do Sul, diz que é seu fã. Ah, viu? Anderson, é meu fã mesmo, viu? Esse é verdade? Meu amigo, esse é fã demais. Fã demais. Eu fico ainda me imaginando como é que esse menino é tão fã. Lá do outro lado, eu não lembro onde foi que ele foi no show. Magníficos. Ele viajou, pegou um avião pra ir no show. Ele é danado. Eu gosto dele. Como era a sua convivência com a Simone Lessa? Porque há boatos de que vocês disputavam tudo dentro da Magníficos. A gente não disputava nada, porque eu não tinha espaço nenhum. O espaço era dela? Era dela. Mesmo você... tendo o benefício da dúvida das pessoas de que você não namorava até então com o pai do seu filho. É. Mesmo assim... Ainda... Não, eu não tinha. Se você pegar aquele... Porque você poderia, se você fosse... Desculpa, lhe interromper, perdão. Não é mansplaining... Não, não é isso não. Mesmo você
com a possibilidade de poder mafiá-la se quisesse, né? Porque o cara era irmão. Parece que os irmãos tinham uma porcentagem, não sei se nunca tiveram, né? Mas os irmãos são fundadores, como o Jotinha, né? Sim, mas não tinham. Mas não tinham, né? Mas tem um peso do irmão, do sangue. Mesmo não, também não. Não sei. Não, pra... Eu vou pra te... dizer isso, ó, é minha mulher, cara. Não. Minha mulher não sei o quê, enfim. Nunca. Então a Simone, ela se você pegar o CD, ela dominava. Do momento que ela chegou lá, ela saiu na época de Chamego Xaveco, que foi uma coisa assim que nem eu acreditava que um dia eu fosse ter uma música de trabalho. Foi uma coisa... Graça de Deus mesmo, obra do Espírito Santo, só pode, porque de onde vinha acreditava. Tanto poder da Simone Lessa na banda que ela chegou? Não sei. É, ela... São incógnitas do tempo aí? É. Só o tempo poderá dizer... Eu, Lobão, eu costumo dizer... São as chaves que ninguém tem sabe. Tem coisa... Se todas as coisas que eu fui acusada na internet, todas as pessoas que eu fui acusada na internet, que eu botei pra fora, eu viesse aqui esclarecer e dizer o que realmente aconteceu, as pessoas iam ver que nenhuma teve a ver comigo. Uhum. Mas são coisas que envolvem outras pessoas. Então, assim, eu não vou... Eu nunca fui... Eu deixei que falassem, sabe? E deixei que falassem e teve gente que acreditou, teve gente que não acreditou, teve gente que viu que era verdade, que não era. Mas se você pegar, é muito fácil. A conta não fecha se você pegar uma pessoa que tem moral, gravar metade da metade de uma música num CD com quase 40 músicas, que foi o Magníficos ao Vivo Inéditas. Quando você chegou, a Simone não estava lá. Não. Chegou depois de você. Chegou depois. Aí ela gravou todas as músicas, praticamente, do CD ao vivo, da parte ao vivo. E da parte inéditas, ela gravou duas músicas, se eu não me engano. A Duílio gravou duas e Neno gravou uma. E eu não gravei nenhuma. Quem escolheu o repertório? Jotinha. Tudo, sempre foi Jotinha. Tudo então era Jotinha. O poder emana do dono. O poder é de Jotinha. O poder emana do dono. É. A fonte do poder era Jotinha. Uhum. Se ele assim queria, assim era, então, né? É. Tá respondido, gente. Aí, então, a gente respondido. Eu não podia disputar com ela. Naquela época, eu disputava para garantir o meu emprego somente para não ser posta para fora, para poder continuar ajudando a minha mãe, que eu tinha tirado daqui de Fortaleza para ir lá morar em Monteiro para trabalhar, para poder trabalhar. Não entendi ainda. Você disputando ou competindo por um lugar, corria o risco de ser demitida? Corria. Eu tive. Por desagradá-la? Não. Não diretamente por desagradá-la, mas tipo... Você ficou ressabiada durante muito tempo? Você é ressachada com tanta coisa? Fiquei, claro. Claro. Se você só apanha, só apanha, só apanha, você acha que qualquer pessoa que chegar ali vai querer bater também. Então você já se defende, né? E foi isso que eu fiz. E aí, por muitas vezes, eu acho que eu devo até ter sido injusta com outras pessoas. Uhum. Que talvez nem merecessem, mas eu já estava em modo de defesa, sabe? Aquele brinquedinho, cara, fica preparado. Autodefesa total. Autodefesa. Né? É. E eu tive que trabalhar muito isso em até mim. Até porque se você não se autoprotegesse, você se autossabotava, sabia? Ah, claro. Total. Porque o clima, infernal. É. Você teve uma convivência com a Valquíria, que era a grande estrela, e não tinha tido isso, né? Não. Eu convivi 9 anos com a Valquíria. As pessoas diziam até assim, que a gente tinha que competir um pouco mais, porque, tipo, a gente não tava nem aí pra isso, entendeu? Uhum. Tanto eu quanto ela, a gente queria ir lá fazer nosso dinheiro, ganhar e levar sustento pra nossa casa. Era isso. Então, tipo, a gente não tinha aquela, quem vai entrar mais arrumada, quem vai entrar mais bonita, quem vai entrar com a melhor roupa, quem vai cantar mais, quem vai cantar menos. Não tinha. Mas com a Simone tinha. As nossas dores eram outras, tipo, minha separação, que ela me apoiou muito, a separação dela com César, que eu tava ali também, sabe? Era ir, ela vir de ônibus de Natal pra João Pessoa, eu pegar ela na rodoviária e ir pra Monteiro no meu carro, e na outra semana era no meu carro que a gente vai. Era uma atmosfera de comadres, então. Entendeu? Né? Uhum. Era isso. Óbvio, se eu disser pra você, foram 9 anos, amor do Lobão, foram 9 anos assim que a gente nunca discutiu, mentira. Uhum. Tinha dias que a gente nunca brigou. Nunca brigou. Mas tinha dias que eu era abusada com ela era abusada comigo. Aí, quando era, tipo, daqui a 1 hora, 2 horas, a gente já começava a conversar e fingia que nem tinha acontecido. E vida que segue. E era assim. Que é um clima de família isso aí, né? É. Com a Simone foi um pouco mais difícil, porque envolveu outras pessoas. Eu tinha a Diva, muito minha amiga.
Sabe quem é a Diva? Sim, né? Claro, minha comadre. A Diva trabalhou lá na Magníficos, então, assim, também teve confusão com a Diva. E aí teve muito. Você sabe que a Diva não leva desaforo pra casa, né? A Diva. Eu vou falar. Eu tô falando que a Diva é minha amiga. Minha vida, eu não posso falar da dos outros, né? Sim. Mas teve pau, meu amigo, lá. Claro, porque a Diva sempre foi muito autêntica. Sempre foi, não. Ela é muito autêntica, né? A Diva é extremamente. Pensou, falou, né? É, sim. E ela é extremamente polida, mas ela não. Mas ela não é política. Não, ela não foge de barraco. Quer barraco, né? Dá um boi pra não entrar na briga, mas se entrar, dá uma boiada pra você. Foi literalmente o que aconteceu. Eu acho que. Ela e com a Simone. Com ela e com a Simone. Comigo, com a Simone, ela tomou muitas minhas dores também, porque ela viu muita coisa que aconteceu. Eu de resguardo. E nessa época eu não tinha voz, porque eu não aguentava brigar. Eu não aguentava, sabe? Eu não. Então você foi mafiada pela Alessa. Cara, eu não digo nem mafiada, sabe? Importunada? Eu acho que ela era muito imatura. Eu também, eu era uma menina. Uhum. Mas eu acho que ela deve ter se deslumbrado um pouco, porque ela chegou na banda como a grande estrela. É tanto que... Ela vinha de que banda mesmo? Ela vinha do Lordão. Do Lordão, é. E é tanto que logo depois a Duílio saiu, também gerou algumas coisas... Mas o Lordão não tinha essa expressão. Não, não toda, tinha. Né? Mas ela tinha a voz parecida com a da Valquíria e eles acharam que... Talvez eles acharam... Eu não sei. Era o perfil. Isso aí é um machismo meu, né? Uhum. Talvez Jotinha tenha achado que, seguindo a mesma linha, uma pessoa cantando muito parecido ia dar certo. Lobão. Não estava dando certo a banda nesse em tempo? Resumo, não era que não estava. Estava. A banda estava com uma música muito estourada na voz de Aduílio. Que era Carta Branca. Demais. Você entende? Tão quanto me usa. Você entende? Uhum. É complicado. Então aí, mas eu hoje, olhando de fora, de longe, depois de tanta coisa, quando você tira sua dor do lado e você começa a entender também a parte do outro, eu entendo, ele estava tentando talvez resgatar uma coisa, talvez ele tenha ficado com medo de perder a identidade da banda dele. Saudosismo talvez, saudosismo. Enfim, terrível, né? E aí eu não tinha a mesma oportunidade lá. Uhum. E eu hoje, com a maturidade que eu tenho, nos 39 anos, eu agradeço a Deus. Porque se eu tivesse chegado lá, naquele primeiro ano, com 17 anos, tido uma música de trabalho, tivesse estourado uma música, não sei o quê, eu tinha pirado o cabeção, porque eu não tinha estrutura para aquilo. Entendeu? Então, quando isso aconteceu comigo, eu já estava há 3 anos lá. Eu já nem acreditava que fosse acontecer. Yeah. Foi um bônus, entendeu? Foi um bônus. Não passava pela minha cabeça nunca que já tinha trabalhado uma música minha. Eu já tinha me conformado que eu seria sempre a segunda cantora, a pessoa que ia só cantar as músicas dos outros ali, ou ia cantar algumas músicas de Luciene, que era o que eu cantava. Luciene tinha um pouco esse perfil, infelizmente, né? Uhum. Ela não, se... não que ela não, não tenha talento para claro, tal, porque Luciene é uma das melhores cantoras desse país. Com certeza. Mas a gente sabe que na época que ela esteve lá, que a grande estrela era a Valquíria, e ela e o Neno tiveram, têm ainda hoje, uma importância muito grande na banda, né? Uma história linda, mas naquele momento o cenário era mais... Propício a eles. A ela, né? Nesse ponto, eu acho que quem muito acertou foi o Gilton Andrade. Ele nunca deixou que um cantor ofuscasse o outro. Eu acho. Na calcinha, né? Na calcinha. Eu tenho minha leitura. Daniel, super estrela. Mas Silvana, estrela também. Paulinha, também. Mesmo que os outros que entraram, o Neto, que tá, vem pra cá, o Neto vai dar uma entrevista pra mim, o Raid, né? Raid, eu não sei o nome. Raid, né? Só chamo de Neto. O Berg que teve também, outros que tiveram por lá, mas ele sempre deixou que a frente principal se mantivesse assim, muito unificada para evitar esse tipo de coisa. Ó, você não é sombra de ninguém, nem você é sombra de ninguém. Todo mundo está aí, é bem equacionado para evitar esse tipo de coisa. Porque fica no... Hoje, se você vai buscar no passado da Magnífica, você lembra de quem? Valquíria, você, Aduílio e o Neno. Me perdoe, essa é a realidade. Por mais que ela, Alessa, tenha se sobressaído nesse tempo, o depois não ficou consolidado. Porque aí você ficou, e aí, ó, pá, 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 um atrás da outra, cara. E foi bom ter paciência? Foi necessário, né?
chegou um momento que eu não queria mais. Eu lembro disso. Quis desistir da Magníficos. Eu liguei pra minha mãe e eu disse a minha mãe, chorando, eu disse, minha mãe, eu não aguento mais. E aí, a minha mãe foi na casa, foi no escritório de Otim, porque você sabe que mãe é o bicho, né? É. Você é mãe, sabe disso, né? O quê, meu filho? Dê na minha cara que eu fico calada. Agora não faça nada com meu filho, não. Você viu? Aí minha mãe foi lá e contou pra Jotinha tudo que eu não tinha coragem de contar, que tava acontecendo. E aí ele começou a entender um pouco melhor as coisas, porque só chegava de um lado, né? Uhum. Eu era cunhada dele, mas eu... Telefone sem fio, uhum. Horrível, é. Né? Mas em tudo isso, Lobão, teve uma pessoa que foi muito importante em todos os meus momentos na Magníficos. Desde o momento que eu cheguei até o momento que eu saí, que foi a esposa de Jotinho, que é a Socorro. Sim. Ela é minha comadre, eles são padrinhos do meu filho. Uhum. E é uma pessoa... Ela sempre me deu força, ela sempre esteve comigo, ela sempre foi por mim, ela sempre, sabe? Ela foi... É minha amiga até hoje. É uma pessoa que eu tenho muito carinho, muito respeito, muita admiração. E até quando eu fui sair da banda, muita gente dizia lá em Monteiro, ah, você vai conhecer, porque já tinha em muitas coisas. Aí, depois disso aí, dessa época, né, passou. E eu precisei que ele ficasse do meu lado, na minha separação. Porque, como vocês bem sabem, era uma banda de família. Sim. E, obviamente, quando... Duas pessoas não querem se separar, só uma quer. A outra pessoa, às vezes, não aceita de bom grado, né? Não tem... Quando você está sofrendo, você não tem, muitas vezes, postura, você não tem decência, você não tem escrúpulos, né? E é normal, porque cada um sabe a dor que sente. Sim. E eu precisei que ele ficasse do meu lado, porque toda a família ficou do lado do irmão. Toda a família, porque ele estava sofrendo. Mas como... Ele sofreu com um rompimento, sim. É isso? Como a minha comadre era minha amiga e sabia tudo o que acontecia na minha casa, que eu nunca... O que acontecia dentro da minha casa ficava entre as quatro portas da minha casa. Dentro das quatro portas da minha casa. Você que pensa. É? É porque aqui já está saindo tanta coisa, eu estou filtrando. É, né? Depois quero lhe mostrar. Aí? Estou separado, sim. Vixe Maria, que Deus pai. Então, o que eu... O artista nunca consegue ter uma vida privada totalmente. Não então, consegue. O que acontecia, o que eu passei lá dentro, o que eu passava no meu casamento, ela sabia. Então, não foi surpresa pro Jotinha que eu tivesse me separado. Para ele, não foi. Você pediu o divórcio? Eu nunca cheguei a casar. Não, eu separei, pediu, eu saí de casa. Então, você pediu para... Saí de casa, sim. Pra romper. Sim. O rompimento partiu de você. Sim, eu saí de casa. Mas eu sofri muito. Porque ele sofreu muito e ele era o pai do meu filho. Eu não tinha mais amor por ele. Uhum. Mas eu tinha carinho, eu tinha respeito, eu tinha gratidão, eu tinha um monte de coisa. E quando acaba a mão na mulher, é complicado. Não dá, você sabe. A gente, sim, aguenta tudo. É, verdade. Enquanto ama. Quando acaba, não aguenta mais isso. Não, a mulher... Olha, conselho para vocês de um velho. A mulher se submete, uhum, até se humilha, viu? Cede, dá concessões... Enquanto ama, mas depois que acaba o amor, meu irmão, nem ouro faz uma mulher voltar. E se ela voltar, é pra atropelar você. Então fica de boa, né, bebê? Mas descansa. Mas olha, Deus, ele tem um plano em todas as vidas. Com certeza. Foi muito melhor pra ele. Hoje, ele é outro homem, pai do meu coisa filho. Coisa boa. É outro homem. Outra maturidade. Se converteu. Né? Amém. Casou com uma mulher que faz muito bem a ele. Amém. Realizou o sonho dele de casar, que não era, na época não era o meu sonho. Uhum. Né? Casar, igreja, tá, papel. Sério? Era. Você não tinha esse ideal? Não tinha. Era o sonho dele. E ela quis, ele casou, eles casaram. Uhum. Vivem muito bem, construíram muitas coisas. E você é feliz por isso, né? Claro que eu sou. É o pai do seu filho. Sou feliz. Se você perguntar assim, ah, você é amiga dele? Não, mas não tenho nada contra ele. O que passou ficou no passado. E eu sou feliz porque... Ele tá bem, porque quando meu filho vai pra casa deles, meu filho é muito bem tratado. Muito bom. Ela sempre cuidou muito do meu filho. Hoje meu filho não precisa de cuidados mais, né? Porque ele que cuida da gente. Mas quando meu filho... Eles não estão juntos de hoje. Eles estão juntos há, acho que uns 10 anos, sei lá. E ela sempre cuidou do meu filho, sempre tratou meu filho bem. Então, meu amigo, quem a boca do meu filho
Como é aquele... Quem a boca do meu filho adoça, a minha beija. A minha beija, é isso. E é isso, entendeu? E eu disse a ele uma vez, a gente separado, ele, tanto que, o pastor disse que para você ir lá... Na... Eu disse, olha, eu não vou. Diga ao pastor que eu não vou, eu não quero, não dá. Eu demorei a tomar essa decisão e eu sou assim. Eu demoro uma vida, mas quando eu decido, eu decido. E eu olhando para ele, eu disse a ele, eu disse, um dia sou. Eu disse, um dia você ainda vai agradecer isso aqui. Ele foi, disse, pastor, disse a mesma coisa. Eu disse, pronto, confio no pastor. E agradece, eu tenho certeza que ele é muito mais feliz com ela do que ela comigo. Mas essa é a, esse é o insight que a gente tem, a perspectiva, quando a gente vê que não serve mais para aquele tipo de relacionamento. Não. Eu terminei um relacionamento e eu olhei para a pessoa e disse, olha, eu vou precisar morrer para você nascer. Hoje, quando eu olho para a pessoa e disse, tá vendo? Eu morri para você aparecer. Ah, é. Isso é uma forma de retribuir o amor. É isso, uma gratidão, é uma forma de, né, amor. Eu acredito que é quando assim, você tem... Não é um amor eros, carnal, mas é um amor... acho que é filhos, amor de fraternal, pronto. E outra, você, eu digo de todo o meu coração a você. Sou amiga de... Não sou amiga de todos os meus ex, porque... Às vezes eles... Tem uns que surtaram, não, né? Não, e às vezes casa, né? A mulher não quer, que a pessoa tem... Que é besteira também, viu, amiga? Eu não tenho esse negócio também. Mas eu amigo, pra mim passou, passou. Ex a ex, morreu, tá enterrado. Eu posso conviver. Ah, Samir, fulano te traiu, tu perdoou. Oxe, perdoei. Ele me traiu quando eu tava com ele. Eu não tô mais... É porque as pessoas têm uma concepção seguinte, que ex tem que ser inimigo. E é pro resto da vida, é? A pessoa tem que odiar. Não, não sou inimigo de ninguém. Eu tenho que odiar pro resto da vida. Eu mesmo, meu conceito é esse. Eu não sou inimigo e nem quero ser inimigo. Ah, também não tem que ser amigo. Não, tenho um respeito. Eu não vou ter recaída, não acabou, cara? Acabou. Eu não quero que a gente aqui me traia. As pessoas têm medo de recaída. Se estiver assistindo, viu? Fique ligado, que eu chego já. De capar aí, viu? Vai de capar. Mas o resto passou, é passado, meu filho. Vida que segue. Essa vida é muito curta pra gente guardar coisa ruim no coração. Umas perguntas aqui. Pergunte. Ó, de Assis. Simone Lessa, Lobão, meteu o braço nas duas. Da Magnífica, é a verdade. Meteu o braço? Então, diz que deu na Ohara Havik e, pelo visto, o cara tá afirmando. É da Samia que você tá falando, de Assis? Que, não. Acho que não. Eu nunca nem briguei com Simone. Nunca. Então, qual foi a outra que a Simone desceu o braço? Não, a Simone não desceu. A Simone, eu soube que a Simone bateu em Ohara, mas a Simone não desceu o braço lá em ninguém, não. A Simone apanhou. Da Ohara? Não. Quem foi a outra? Não, pode. Eu não vou dizer se eu falar dos outros. Não, é uma outra cantora? Não. Dançarina. Que era dançarina, né? Mas a Ohara também não é fraca, não. Ohara, eu conheço a Ohara desde menina. Mas a Ohara teve até processo, não foi? Eu soube. É porque a irmã da Ohara não tava por perto. E é? Porque a irmã da irmã da Ohara era valente. Ai, né? Não imagino a Ohara se metendo em nada. É, porque é muito assim... Não imagino. Achar a Ohara... Pueril, né? Achar a Ohara uma princesa fina. É. Ohara tem nem cara de cantora de forró. Ohara tem cara de filha de gente rica que nasceu rica, patricinha de Beverly Hills. Né não, aquela menina? É igual a Hannah. Né? A Hannah tá com cara de modelo, de blogueira, sei lá, enfim... Não, mas a Ohara... É verdade. É um negócio surreal, menino. É muito... Meu, Ohara é muito, gravou música minha no tempo do Remexa. É muita lindeza aquela mulher, meu Deus. Ela era Remexa, a banda dela aqui era? A Ohara aqui era Remexa? Não, Mato Cearense. E teve lá com o Tony, que eu não tô lembrado. Remexa. Acho que era Remexa. Depois, é isso mesmo. Lobão, se ela se encontrasse com a... Ainda, a pauta ainda é Simone. Vamos parar, vamos parar. Já encontrei, gente. Já conversei. Foi isso. Aconteceu faz 20 anos. Isso faz 20 anos. De boa vocês, não é de boa? De boaça. Já encontrei com ela várias vezes. Ó, camarim em São Paulo, a gente já riu. A gente riu das putarias de antigamente. E a gente viu como a gente era besta, idiota e imatura. A gente já riu. Eu já encontrei horrores com Simone. E é uma cantora, grande cantora, gigante, que eu admiro demais. É verdade que você não se dá bem com o Rick Noda? Que história, ela deu uma entrevista pro Rick Noda um dia desse. O povo viaja demais, Samia, não é brincadeira. O Rick Noda, eu acho que é fã da Samia, né? Que ele ficou feliz quando você concordou em dar entrevista, encontrou a agenda e tal. O Rick é um amorzão de pessoa. O Rick é um fofo, adoro. Lobão, pergunta aí, o Breno Castro pergunta a Samia se ela já cantou junto com o cantor Mozão de Mossoró, ex-colo de menina e ex-forró Zanzibar. Eu não lembro, não. Mas você cantou se eu cantei com ele em alguma banda, não. Não. Até porque você ficou 18 anos ali na Magnífica. Na Zanzibar, né? Eu cantei com Paulo Ricardo e com Berg Lima.
Forró sacudido, não era remexo, não. Sacudida. É sacudido. É isso mesmo, é sacudido. Forró sacudido, né? Eita, pau, perdão. Menino, que pergunta. É muita pergunta. Ai, ai. Como você vê a Adma na Limão? Da Limão ou é na Limão? Na Limão. É. Uma pergunta, deixa eu só dar o crédito aqui. É da, do Ferrer Júnior. Eu tive muitos problemas com a Adma na Magníficos. É, quando eu falei pra você que eu me defendia, né? Acho que às vezes, muitas vezes, até antes de ser atacada. Eu acho que a Adma foi uma dessas pessoas. E aí, ela também, ela sabe disso. A gente não conversou sobre isso, mas a gente já conversou. Agora há pouco, ela foi... Em janeiro, ela teve no meu programa lá de verão. E eu falei pra ela, né? Muitas coisas que eu já tinha vontade de falar há muito tempo. Porque eu sei que a Adma é uma pessoa muito boa, sabe? Sim. E às vezes, Lobão, a pessoa é uma pessoa boa, mas a pessoa não se dá bem com você. E não necessariamente ela é uma pessoa ruim, por isso. Mas vocês não se deram bem, fato. Ela pode não ser uma boa pessoa para mim, mas ela é uma boa pessoa para todos os outros. Só que a gente teve muitas encrencas lá dentro da banda. E a maioria por causa de terceiros. Por causa dessa história de telefone sem fio, sabe? Ai, eu escutei dizendo isso. Ai, não escutou, não, mas disse que disse e a outra pessoa não foi saber. Tipo, ai, eu falei, Léo, eu vi o Lobão falando de você, Léo. Aí Léo já fica com raiva de você, não lhe pergunta se é verdade, se afasta de você e vida que segue. E aí você percebe que Léo tá diferente, mas por orgulho também não vai perguntar. Sim. E ali acaba uma amizade. E eu acho que foi muito isso que aconteceu lá dentro, sabe? Eu tava falta de comunicação? Sim, e eu tava num momento que eu tava muito dedicada à televisão, então eu tava muito alheia à banda. Foi aquele momento realmente que eu vi que eu tava indo cantar pela grana. Mas eu ainda precisava da banda, né? E aí logo depois já tinha... Teve um momento em que você esteve na Magnífico só por causa do dinheiro? Nos últimos tempos, sim. E... Então o tempo foi muito por amor? A maioria do tempo. Olha, o dono do... Na época que o Filipão saiu do Forró Moral... Ele contatou a Duílio, lembra? Uhum. Eu vim aqui... Cogitou seu nome, não é? Eu soube dessa história. Porque não, isso... eu vim aqui, amor, conversar com ele. Eu tava em Salvador, ele fez... Eu vim aqui, eu saí do Carnaval de Salvador, eu vim aqui, peguei... Eu disse, eu não posso nem sair do aeroporto. Eles foram conversar comigo no aeroporto. Ele Pompeu? Ou ele Marcelo? Eu não sei. Ele tinha saído do Moral. Era o pai... Não era o Filipão, era o pai do Filipão. O pai dele. A mãe, a Duílio Diva, na conversa. Ele me ofereceu uma casa aqui. E ele dava, porque ele estava bem e ele tem muita palavra. Sim. O Filipão é de muita palavra. Não, o pai do Filipão. Não, ele e o pai, era, né? Sim, e me ofereceram um salário que era, tipo, três vezes... Ele disse, eu vou... Ele soube quanto eu ganhava na Magníficos. E ele deu um salário, ele me ofereceu um salário para não recusar. Se você ganhava 10 mil lá, queria lhe dar 30. Por aí. Tá vendo? Descobri quanto era. Não era, mas era bem, por show. Era bem gostoso. Era por show, tinha uma garantia. Uhum. Tanto que a Duílio, depois que terminou a reunião, a Duílio mandou uma mensagem pra mim. Caralho, nem pra mim faz salário. E eu fui conversar com o Jotinha. E eu fiquei decidida a vir. Uhum. E ele pediu, eu lembro que ele pegou um papel. Ele disse, assine aqui esse papel. Só realmente pra eu ter certeza que você vem. Aí eu disse, eu não vou assinar um papel. Porque se assinasse, você voltaria. Eu disse, eu não vou assinar nada antes de conversar com o Jotinha. Eu não faço isso. Eu não vou fazer nada antes de conversar com o Jotinha. Mesmo não tendo o reconhecimento do Jotinha, o reconhecimento devido. É, mas nessa época a gente já tava com uma... Já tava em outro patamar. Sim. Sabe? Esse tumulto foi só nos 3 primeiros anos. Depois foi legal. Aí eu... Conversei, cheguei no estúdio, já estava em Recife, eu cheguei, conversei e expliquei. E eu já fui pedindo demissão. Antes disso, tinha surgido uma história de que eu vinha fazer uma banda com a Duílio aqui, com a A3, né? Sim. E aí, já tinha... Coisa que nunca... Só foi especulação. Só especulação. Aí já tinha foi me perguntar. Eu disse, olha, conversaram comigo, mas nunca adiantaram nada e eu também não tenho interesse. Ele disse, não, porque eu quero saber, porque eu tô gravando o clipe. Aí, na época, era Essa Paixão Virou Chiclete, que tava gravando. Ele disse, eu tô gravando o clipe, eu não quero investir num cantor que já vai sair. Eu disse, não, não vou. Se um dia eu for sair, você vai ser a primeira pessoa a saber. E aí, assim, eu fiz. Voltei, fui direto pra Recife. Conversei com ele, pedindo demissão. Ele disse...
E eu achei, tipo, que ele ia aceitar, porque Valquíria já tinha me contado que quando ela foi pedir demissão, ele disse, ok, manda imprimir a documentação, assina aqui. Ele não resistiu, não relutou? Não. E se ele não fez não gerou isso? Resistência não, nenhuma? Não. E se ele não fez isso com a Valquíria, por que ele ia fazer comigo, né? É. Só que já tinha olhado pra minha cara e disse, você não vai nem deixar eu fazer uma contraproposta? Aquilo me matou, amigo. Aí eu disse, você não vai cobrir o que ele vai me pagar. Aí ele disse, eu cubro. Não, ele não cobriu. Porque você tem carta branca no meu coração. Não cobriu. Não cobriu, mas cumpriu. Não cobriu, mas cumpriu o que prometeu. O que prometeu. Me fez outras coisas, deu outras coisas. E seguimos. E aí, ia pra eu dizer pra a senhora aqui do pessoal Fórum do Filipão, é o Gurgel, acho que é Gurgel. É, aí eu, olha, não vou e tal, ele, eu não quero, vai, eu vou oferecer mais, eu, não é dinheiro, não é dinheiro, se fosse o dinheiro eu já tava aí com o senhor, que eu vou lhe dizer a verdade, ele não vai me pagar o que o senhor ia me pagar. E aí depois veio Companhia do Calypso, quando Mila saiu, logo que Mila saiu. Veio Saia Rodada, vieram muitos convites. E eu fiquei. Você tava muito bem, né? Seu dono tava. E eu fiquei lá bem por amor à banda, entendeu? E aí eu vi, cara, eu não tô mais com esse amor. Não era amor pela banda eu tenho até hoje, mas eu subia no palco. Não era e mais eu devoção. Não era mais aquela garra, sabe? Talvez eu a palavra palco, fosse amiga, essa. Eu entro no palco é pra torar. Não tava mais. Talvez fosse essa palavra, sabe? Não sei, devoção que você por tinha. Aí. Né? Deixa eu mandar um abraço especial pro meu padinho Adailton Silva. Ele e o Fernando Lacerda estão assistindo a gente lá na 99 FM, que transmite meu programa todos os dias aí em Currais Novos. Muito obrigado, meu irmão Adailton Silva, que é apresentador também, que é jornalista, que tem um programa Agro, né? Agro Sertão, se eu estiver errado, me perdoa, irmão. Que é um dos programas mais assistidos na TV aí do Rio Grande do Norte. E em breve vai estar pro lado do Ceará também com esse programa aí, com certeza. Tô sendo por isso e lutando por isso também, né? Muito obrigado, Adailton, e a 99 por transmitir a rádio mais ouvida de Currais Novos hoje. E o Fernando Lacerda, beijão no coração, meu compadre também, meu padrinho. A gente tem a honra de estar todos os dias aí em Currais Novos. Vamos voltar para ai, meu Deus. A cidade que a gente sempre estava lá também. Caicó. Muito bem, é. Caicó é bom. Caicó. Estivemos em Caicó e vamos voltar para Caicó agora com o nosso programa também. Ah, o programa está aqui, né? O programa é... Agro Sertão, acertei sim. Mas tem pergunta demais, Loura. Uai, não é brincadeira, uau. Não. É coisa demais. Mas o povo é invocado com sua vida pessoal, cara. Não é brincadeira, não. Nossa. Que coisa. Muita coisa. Eu vou pular umas aqui que eu não... Perguntar que eu não acho legal também. Trouxe você pra gente falar de coisas boas e da sua vida. E que já passou, a gente... Passou? Fala se quiser falar, né? Mas tem gente que tá há 10 anos que... Ó, já foi... como era a sua relação... Tem uma pessoa aqui, do tempo da Zanzibar, que ela disse assim, você lembra de fulana que foi a cantora da Zanzibar? Qual é o nome dela aqui, meu Deus? Eu guardei. Luciana? Teve outra. Da não sei o que, com queijo. Sabor de queijo. Sabor de queijo. Tinha uma cantora, como era a... Leninha? Acho que é a Leninha essa, hein? Ela falou, ou ela ou alguém dela falou aqui. Perguntou se você estava lembrando dela. Leninha é uma fofa, né, cara? Ela, eu vejo de vez em quando os trabalhos dela aí. Na luta, né? Uma guerreira. Como todos mas nós. É a Lena que teve na Garota? É. A Leninha foi dar sabor com queijo? Foi. Sabia. É. Tá, aí vou trazer a Leninha aqui também. Maravilhosa, canta muito. Mas sua relação com a Luciana na Zanzibar, era sadia, era saudável? Não, a Luciana é engraçada. Hoje, é engraçada, anos depois Priscilene, ela... mulher. Priscilene. É a Priscilene, se tu lembra. Lembro, sim. Lembro. É porque a gente também tem o quê? Uns... Mais de 20 anos. Mais de 20, uns quase 30. Uns 25. 25, 25 a 26 no máximo deve ter. É. Luciana, a gente se dava bem, depois a gente não se dava mais bem. Depois ela... Não sei o que aconteceu, enfim. Mas ela... Há muitos anos atrás já, ela falou comigo, pediu perdão, disse que era infantil e era mesmo, a gente era duas crianças. Ela... Com quem? Com a Luciana? Comigo, sim. Uhum. Ela... Uau! Que é isso, Léo? Ela... A gente conversou, sabe? É uma pessoa que hoje eu tenho muito carinho. Ela...
me falou muita coisa. Ela falou, você era só uma menina. Realmente, eu tinha 14 anos, entendeu? É adolescente. É, e existia... Gente, era ciúme. Ela era dançarina e depois ela foi ser cantora. Então, eu entrei pra cantar e as pessoas começavam a comparar coisa de voz, de não sei o quê. E aí, acabou que começou a causar algumas coisas chatas, sabe? Uhum. E eu, sabe o que acontecia lá nas Zanzibar? Eles meio que incitavam essa competição. Complicado. Sabe? Eles incitavam isso. Eles não... Era... Eu, hoje, lembrando das coisas que acontecia lá, eu entendo que eles faziam isso. Que eu acho que era assim. Se tivesse tudo bem, não tava... Elas não iam estar nem aí no palco. Se tivesse brigada, uma ia crescer aquecia, melhor que a outra, né? Aquecia. Só pode. Eu acho que era isso que eles pensavam. Só que não se ligavam que eram duas crianças, né? Eu era uma criança, eu tinha 14 anos. E a Luciana devia ter uns 19, por aí. E era uma adolescente também. Já fazendo muito sucesso. Já, né? Aquela história do... Ela era, meu Deus do céu, né? Aquele fenômeno, linda demais, uma aparição, assim. E eu entrei lá... Luciana parou de cantar? Não tô lendo. Não, eu acho que ela canta mais coisa corporativa, com o marido dela, né? Uhum. Enfim. E a Gláucia, que era produtora do Zanzibar, estão perguntando... Lembro demais. Gláucia trabalhou um tempão com a gente. Vamos quebrar aqui o recorde hoje no canal do Lobão, quebrar a novela da Globo. É, vocês têm que fazer igual os fãs da Anitta fizeram com ela, né? Colocando ela no top. É, bora lá, bora lá, meu gente. Ajuda a gente aí, ajuda a Sâmia, viu? Sâmia, por que você não estava na live Nossa História da Tati Guel? Porque eu não fui convidada. Pronto. A Tati não convidou, não achou interessante convidar a Sâmia. Ela até falou comigo no direct, ela disse assim, ó, mulher, muita gente botou teu nome e tal, mas já tinha muita gente, eu vou fazer uma próxima e te chamo, e ok, beleza. E a próxima não apareceu ainda, não aconteceu. Não, ela fez com os meninos, né, com homens, aí eu vim fazer a live de Samira também, que foi maravilhosa com as meninas, e foi ótimo, e tudo isso, e eu encontrei a Tati na gravação do DVD de Valkyrie, foi ótimo, eu achei ela um astral, uma vencedora, sabe? Aproveitar aqui uma pergunta que o Breno Castro está fazendo, vou unir com a do Raimundo Silva, né? Geralmente, assim, a importância de um empresário em uma carreira, isso é de suma importância. Claro. De suma importância, né? Mas, entretanto, tem que ter um investidor também, né? Como é que você vê esse cenário do empresário, a importância do empresário na vida do artista, já que você foi casada com o empresário Renan Nóbrega? Né? Tem alguns assuntos aqui que estão querendo entrar, eu vou entrando, você que está, não quero comentar sobre isso, não falo sobre problema, isso. Não tem problema, não tem problema. Você é de boa com relação a isso, claro. Né? Aí, nisso o cara está perguntando, já que você tinha um braço forte da Luan, por que que não estourou? Porque o cara tinha todas as ferramentas, habilidades na mão para o negócio, e o cara dá as cartas no negócio no Nordeste também, com a empresa do pai dele e dele hoje também, né? Dele, hoje é dele, cara, né? Cara, meu relacionamento era meu relacionamento com o Renan Nóbrega, de Souza Nóbrega, né? Uhum. Era com um cara que, na verdade, quando a gente começou, ele era só o filho de Luiz Augusto que estava lá na Luan tentando emplacar uma banda. A gente começou, a garota estava engatinhando ainda. Uhum. Ele é o responsável pela garota, né? Pelo começo pelo de tudo. Grandes, né? Ele é muito responsável por tudo que aconteceu com Wesley, sem dúvida nenhuma. Mas eu era cantora da Magníficos. E uma coisa que eu não gosto, Lobão, nunca gostei, foi de misturar a minha vida pessoal com a minha vida profissional. E nem se aproveitar dessa situação. Não, pelo visto, você... Pelo não. Você Deus nunca, me livre. Você nunca foi... Nunca... Isso não dá certo, amigo. É sangue de laranja que a gente chama, né? Sangue de laranja, não rola. Amigo, eu nunca vou querer ninguém passando na minha cara. Você está aqui porque eu lhe coloquei. Você está assim porque eu fiz. Não, amor, eu estou aqui onde eu estou. Bom ou ruim, porque eu andei, eu caminhei até aqui com as minhas pernas. Ninguém me botou em lugar nenhum. Porque era uma zona de conforto. Você estava com o cara e dizia... Não, ele não queria isso. Ele queria, em certa época, que eu saísse para fazer outra coisa. Ele queria botar uma loja, ele queria botar um salão, ele queria botar o que eu quisesse, menos que eu continuasse a cantar. E eu estava fazendo faculdade de jornalismo... E o meu trato era que, quando terminasse a faculdade de jornalismo, que eu começasse a trabalhar como jornalista, aí sim eu sairia da banda. Só que a gente terminou antes disso.
Então, vocês casaram, né? A gente morou junto, né? 3 anos. Ah, não houve casamento, não, a consumação casamento, não, do casamento, não. Né? Eu nunca casei com ninguém, Lobão. Mas conviveu maritalmente, né? Ele conviveu maritalmente com você. Foi. Acho que você vai casar agora. Eu vou. Vai, vai entrar de noivinha. Oh, vai. Vou profetizar isso. Não, vou profetizar em sua vida. Já vai entrar, tô noivo. É, vai entrar de véu, grinalda, vai chorar. Ah, vai ter a música do Titanic. Não, Titanic não. Titanic não, que é afunda, deu me livre. É afunda. Colocar outra ele música. Ele me despertou isso, esse senso, esse meu namorado, né? O Altamar, ele me despertou esse senso de família, de querer estar junto. Ele é uma pessoa, não é do meio, ele é uma pessoa totalmente tranquila, não bebe. É um cara que eu confio. Enfim. Pelo visto, é muito família, que o pouco que você posta dele lá, era ele, você, não sei se sua mãe ou sua sogra. Minha sogra. Eu lembrei dessas fotos, tô lembrando das fotos. Tô lembrando. É, e aí, é um... Eu sou assim também, sabe, cara? Eu sou... Eu vivo do meio, mas eu não me considero não sou do meio. Do meio. Viver do meio, mas não estar 100% no meio. Né? Então, respondendo essa pergunta de não ter feito isso com o Renan, é isso. A gente não tinha esses planos de carreira juntos. A gente tinha outros planos e que não deram certo, mas hoje ele está muito feliz, graças a Deus, vivendo a vida dele, com a esposa dele, uma menina linda, e eu com o meu noivo. A Sammy é o tipo de pessoa abençoada que, quando sai da sua vida, você fica bem, né? Porque ela seja ruim, não. É porque ela abençoa o cara. Abençoa, todos casam. Fica bem, todo mundo casa. Eu digo isso, Leandro. Eu digo aos meus amigos, quer casar, namora comigo. Fico... Porque quando terminar, amor, você casa com a primeira que vier depois. E acontece, vive feliz, cara. E vive feliz. Vive de boa, feliz. Né? Alguns, né? Porque Renan já separou, também já casou de novo, enfim. Mas alguns vivem feliz. É casamento. É a Gretchen, meu filho, você é... Você é a Gretchen, que é seu Fábio Júnior? Amo a Gretchen. Eu também, Gretchen, te amo. Tu quer ter um namoro com ela? Não. Cara. Já tô eu me espando a vida da minha amiga, a vida do Lobão. Oh, meu Deus do céu. Língua para que te quero, uau. Meu Jesus. Não, isso foi uma pergunta, não foi uma afirmação. Você não sim, namorou, então não namorou, não, né? Claro. Ninguém... Todo mundo era muito jovem, foi né? Foi só uma pergunta. E jovem não namora? Mas todo mundo sabe disso, então quase todo mundo sabe disso, enfim. Então tudo bom. Mas estão falando da sua vida, não da minha não, viu, jornalista? Você tem que... Lobão, e aí? Você tem 11 filhos? Ou são 20? Eu já tô querendo perder a situação. É bordosa aí, viu? Eu tô pretendendo ter mais 3. Mais 3. Pra passar de um time de futebol. Eu tenho um cara de... Você já pode montar uma empresa, cara. Posso. Você já pode montar uma empresa. Meus meninos são todos trabalhadores. Graças são... a Deus. É. Melhor coisa da vida, viu, Lobão? Você não vai precisar de mão de obra externa. É, e o mais jovem é muito bonito. É um modelo já mais jovem. Já pode ser o quê? O cara da mídia, da sua empresa. É verdade. Entendeu? Eu conversando com o Manuel Gugel, ele disse... Ah, porque você não me bateu. Nem você, nem Zequinha não me bateram, não. Né? Júnior Duarte, você não me bateu, Júnior. Eu tô caminhando aí, você tá novo, mas tá bom, chega de mim. Acho que o Júnior tem 8, parece, é 9. Nossa, Jesus. O Carlos Alexandre tem uns 8. Jura? Se o Carlos Alexandre tiver 8, tem 7. O Isaías tem uns 7 também, é 8. Gente, por que você não gosta tanto de fazer menino? Vocês não ouviram falar num negocinho chamado camisinha, não? Que é bom fazer menino, né? Dio. É bom, a mulherada não gosta de Dio. É? Não. Eu tô doida pra botar um. Não. Mas eu acho que eu não tenho mais menino, não, viu, Lobão? Não tem mais menino. Mas que não tenho, mas tá tranquilo. Velhinha, até os 50 você tem menino. Deus, me defenderá aí. Só a vida pessoal da Sammy, vocês querem saber? Oh, vamos gente. Falar de disco de ouro, de outras músicas. Música nova, mas tá é bom, vai acabar. Nesse aqui também. Acaba, ó. Nesse aqui que estão perguntando direto sempre, ela vai acabar. Ah. Dá uma olhadinha no chat aí que tu vai se assustar, viu? Ah. Jura? Você namorou com Caninana? Por que o namoro acabou? Ora, mas. Que ela não quis mais o Caninana, que é meu compadre, eu não quis mais. Caninana é um ser humano tão bom. Maravilhoso. É meu compadre, meu cliente, gente, né? É, né? As tão coisas. Caro. Gente, as coisas não. Casou também depois? Certo. Já casou? Casou, não sei, acho que não. Caninana, casou, não sei. Não. Será que casou? Não tá sei. Namorando, ele veio aqui, tá namorando. Olha, minha gente, às vezes as coisas não dão certo. E as pessoas simplesmente elas chegam à conclusão de que não dá certo. A gente não dava. Mas, assim, eu não tenho nenhuma raiva dele. Mas era uma efervescência o namoro de vocês. Como era... assim, bem efervescente. Era... Parecia muito aquecido. Foi parecia uma paixão rápida. Parecia que ia dar casamento. Paixão rápida. Eu vou fazer uma música com isso aí. Foi uma paixão rápida. Foi um flerte. Já tem banda de estilos. Não faz a música, não. Foi um flerte que durou o quê? 2 anos? Um ano? Tu tá louco, menino? Durou 5 meses. 5 meses? 4 meses, por aí. Foi rápido. Ele teve aqui também, foi sabatinado. O que foi que aconteceu com você e Sammy? Ele ficou...
que ele é bem velho, ele chega, ele é muito tímido, né? É. O Canan é todo tímido, aí ele não quis falar, mas foi bacana, foi bacana. Então pronto, foi, não deu mais certo, não, não deu certo. Era para dar certo agora. Não tem muito segredo. É porque às vezes as pessoas elas preferem estar infeliz, mas estar num relacionamento. Eu prefiro estar solteira, se eu estar infeliz. Só para dizer que tem alguém. Agora, você teve, claro, jovem, teve alguns relacionamentos, mas em nenhum você quis colocar a aliança, não é? Não, eu só coloquei a aliança depois do casamento, né? Não teve. Só foi com o pai do meu filho. E agora que é noiva, né? E agora? Então agora vai, viu? Eu espero que... Eu vou... E a gente pegou uma briga ontem, vou nem dizer... Eita, vou dizer pouco. Aí eu fico foi só rindo. Foi básico. É, eu fico só rindo. A gente se entende, sabe? É, eu sou muito fã dele, muito admiradora. É um cara muito batalhador. Isso é bom. Você não ama quem você não admira, né? É verdade. Então, assim, tem uma história de vida linda. O cara ralou. Perdeu a admiração, perdeu... É. Compromete o amor. Então, também. Assim, eu sou doida por ele. Ele é chato, às vezes, mas eu gosto. Bota a música do Titanic, não, que ela não gosta. Não, afina, não eu, né? Eu gosto da música do Titanic, mas vou querer chorar. Vou lembrar de Jack. É. A Lê Silva está perguntando o que aconteceu entre você e o neto Jacó, ex-magníficos. Foi algo parecido com o que houve com a Adma? Já tem entendimento? Não, o neto Jacó... O neto Jacó... Eu acho que o neto Jacó foi esse telefone... Lembra do telefone sem fio que eu falei? Eu acho que ele foi o telefone sem fio. Ele era o fofoqueiro da banda. Fuxiqueiro. Não, eu não é nem isso. Mas não. Eu acho que ele minou um pouco a cabeça dela. Eu acho, né? Eu acho. Tudo ele era é amigo dela? Ou... Amigo dela. Hoje, qual é o maior sonho da Samia Maia? Ana Clávia está perguntando. Ai, Lobão, eu tenho uma falha na minha vida. Que é essa história de prospecção. Sim. Eu sei que isso é terrível, porque eu tinha que ter os planos, as metas, né? Não sei o quê, não sei o quê. Uhum. Fazer um planner, um organizer. Né? Porque todo mundo é esse negócio de visualização. Se bem que a minha vida foi a história da visualização, amor. Se eu contar aqui. Mas eu só tenho o maior sonho mesmo, assim, é ter como sustentar minha família, ter como dar uma vida confortável pra minha galera, minha turma, minha mãe, meu irmão, meu filho. Meu irmão, graças a Deus, já tá encaminhado, já tá... O emprego dele bem, mas continuar tendo o meu padrão de vida, que não é um padrão de vida alto. Você ainda hoje é arrimo de sua mãe? Hoje eu ajudo. Ajuda a minha mãe. Só, né? É, porque meu irmão hoje ele já é funcionário público, era o sonho dele, né? Uhum. Então eu custeei tudo até que ele passasse no concurso que ele queria. Coisa boa, lindo. Sabe? Ele disse, eu não quero... Minha mãe queria que ele trabalhasse em farmácia, fosse ser vendedor. E ele olhava para mim e dizia, eu não quero, eu quero estudar para fazer concurso. Mas a minha mãe, não vai trabalhar, então. Qual a área dele? Ele trabalha na Caixa Econômica. Uhum. E, tipo, meu irmão é aquela figura que... Quem conhece meu irmão não tem como não gostar. Aquele cara gentil, educado, tranquilo. Pra você ter ideia, meu irmão só teve uma namorada na vida. É a namorada que tem até hoje, vai casar. Enfim, meu irmão, príncipe. E eu não me arrependo de nada. Eu trabalharia 10 vezes mais pra fazer tudo por ele de novo. E hoje, graças a Deus, ele tem o emprego dele. Tá crescendo, foi promovido. E eu fico só ali, ó. Na torcida, né? Por ele, que ele merece mais. E aí eu já não preciso ajudar tanto a eles como antigamente, né? Porque antigamente eu bancava tudo. Mas eu tenho a minha casa, né? Hoje a gente divide as despesas. Eu e meu noivo, a gente mora junto, mas a gente divide as despesas. Eu não quero eu não quero me aproveitar de nada de ninguém. Então, tudo lá em casa é dividido. A gente divide. Então, você é o tipo de mulher que sai pra... Quando sai para jantar, vou pagar isso. Não, a gente divide aqui, eu dou minha parte, a sua. Não, não, quando sai para jantar, ele pode pagar, eu deixo, não tem problema, não. Mas quando chegar as contas de casa, que são coisas altas, aí eu digo, não, essa parte aqui fica comigo. Uhum. A gente faz feira, uma feira, a feira de uma quinzena é comigo, a feira da outra quinzena é com ele, e assim eu vou organizando. Ele também não está nem aí, entendeu? Ele deixa tudo, é cartão, ele diz, ó, como você quiser. Mas eu não vou me aproveitar da boa vontade das pessoas, né? Que bom. Você tá agindo diferente da Bruna Carla, né? Cantora que gospel. É a Bruna Carla.
Porque assim, tem cantores que quando crescem demais abandonam os pais, né? Deus me livre. E tá tendo um rebu muito grande com a Bruna Carla. Ah, eu vi na internet uma menina falando, não é, do cabelo preto. É, aquela advogado, fiel. Sim. O pai parece que passa necessidade. Não que trabalhar seja ruim, o trabalho dignifica o homem. Mas ele trabalha de pedreiro, não sei o quê, e ela... Aí parece que estampou umas fotos em Dubai. Merece também, o dinheiro é dela, merece, né? Merece também. Mas, pra quem é público, é meio ruim deixar a família à mercê assim, né? É. E você nunca deixou isso de estar com sua mãe, com sua família, né? Mas, Lobão, eu tem todo um outro lado, às vezes. Tipo, eu lembro que naquela época que veio a público a história do pai de Joelma, muita gente criticou a Joelma. Mas ela cresceu vendo o pai bater na mãe. Sim, vendo, sabe? É complicado aí. Cara, não tem... Quem tenha... Você não consegue ter o mesmo amor por uma pessoa que fez isso e a outra o pessoa Carlinhos que tava Maia ali. Com a mãe agora... Que tinha dado ele pra... Pros pais aí, queria também estar na hora da glória, né? Aí, cara, você abandona. Você, tudo bem, o cara tá passando necessidade, tá passando fome, você ajuda ali pra pessoa não passar por isso. Mas, amigo, não tem como ser. O meu pai nunca me pediu nada. Uhum. Nunca. Eu também não sou rica, nunca fui. Mas o meu pai nunca me pediu nada. A decência disso, desse ato, ele teve. Uhum. Nunca. Meu pai me procurou poucas vezes. E nunca foi pra me pedir nada. Mas, assim, eu não tenho como comparar o meu pai com a minha mãe. Meu pai, ele só me fez. A minha mãe, ela é tudo na minha vida. Minha mãe deixou de viver a vida dela pra ir cuidar do meu filho, pra eu trabalhar. Como é que eu posso comparar dois seres humanos desses? Uma pessoa que me abandonou com a mulher que deu a vida por mim. Não tem. Um foi o suporte, o outro não foi. É. Qual a treta que tá acontecendo com a música? Ó, o povo sabe. Centrada Mavadona, porque Eduarda Brasil disse que a música é dela. Tá vendo como tem sentido aquele negócio? A música não é dela, a música não é minha, a música é do compositor. Mas quem detém o direito de execução pública? Olha, a música ela foi vendida para 3 cantoras. Eduarda Brasil, né? É, Eduarda Brasil e teve outra menina também. Ah, meu Deus, a menina é maravilhosa também, inclusive. 3 cantoras. Foi o seguinte, quando eu comprei essa música... Quando o compositor entrou em contato comigo através do meu filho em janeiro, ele me mostrou a música ao meu filho e o meu filho me mostrou. Eu demorei até para ouvir a música, na época eu estava programando minha viagem para Nova York, então eu estava muito envolvida nisso. Uhum. E, na verdade, tinha gravado uma música do Reno, que eu vou lançar daqui a pouco, que já está gravada, está pronta. Então, eu não queria outra música naquele momento, eu ia lançar a música do Reno, ia gravar o clipe e lançar a música do Reno. Sim. Em janeiro. Aí, meu filho disse, mãe, escuta a música, mãe. A música é boa, a música fica na cabeça e tal e tal. Aí eu... Não, beleza. A música é chiclete, eu já acordei um dia desse com essa música. Na... Acordei pra orar e a música... Sai pra lá, Sâmia, sai. Aí, o meu filho me mandou a música e, tipo, eu escutei assim... A meu filho disse até assim, não é muito sua cara, mãe. Eu sei que não é muito o tipo de música que a senhora gosta de gravar. Mas é o que tá rolando. Aí, eu escutei a música e eu gostei de primeira. Aí eu fui... A pergunta que eu fiz ao meu filho. Pergunte ao compositor se alguém já gravou. Uhum. Porque eu não tinha escutado com ninguém. Ele disse, não. Isso foi em janeiro, final de janeiro. Dia 2 de fevereiro, eu tenho um documento aqui. Porque você sabe que a gente não tem liberação de nada antes de pagar. Então, sim, eu tenho um documento do pagamento. Tem um documento que ele me mandou até antes de pagar. Ele me mandou o documento. Foi super... Confiou. Quem é esse compositor? Eu não sei nem o nome dele. É um negocinho de hits, né? Que são vários compositores. Ah. Enfim. Seu hit? Não, não é seu hit. Eu não sei se é seu hit, acho que não. Aí ele mandou o documento e eu continuei achando que a música estava comigo e que não tinha ido para ninguém. Mostrei a música ao meu empresário e eu falei assim, eu disse, vou ver se a Samira topa participar dessa música comigo. Porque a música é muito top. Uhum. Aí ele mandou uma mensagem pra mim e disse, na verdade, essa música aqui parece muito mais com a Márcia do que com a Samira. Vamos ver se a gente consegue a Márcia? Aí eu, vamos. Enfim, falei com o Gabi, que é a assessora da Márcia. Gabi disse que falou com a Márcia. Enfim, eu comecei a conversar com o Rod Bala. Pra Márcia gravar a música comigo. Protocolo, protocolo, protocolo. Aham. E aí foi correndo o tempo, dias, blindagem, né? Blindagem, blindagem, blindagem desnecessária. Aí o Rod disse, não, vamos gravar, ok, a música é legal. Só que o Rod me fez um alerta, ele disse, ó, eu falei que tava pretendendo lançar outra música e depois ia lançar ela. O Rod disse, ó, Samir, essa palavra aí, malvadão, é o que tá tocando no momento.
daqui a 15 dias pode não ser mais. Então, aproveita a onda. Só que eu estava de viagem marcada para os Estados Unidos. Aí, o que foi que eu fiz? Eu fui para o estúdio, mandei meu produtor musical, ele produziu, meus músicos foram para o estúdio, gravaram. Eu achei muito top o arranjo que veio. Eu não mudei quase nada do arranjo, porque eu achei bom. Eu acho que o que está bom, você não precisa mudar para dizer eu mudei, né? A música está boa, eu gostei. E aí, eu disse ao meu produtor, meu diretor musical, não precisa mudar muita coisa, não. Eu gostei da introdução, eu acho massa, eu gostei dos arranjos. Vamos em cima do que tá. Ele tá bom. Fizemos, mandaram a música para mim. Aí eu gravei a música dia 22 de fevereiro e viajei para Nova York de madrugada, dia 23. Fui embora. Deixei clipe marcado para gravar, galera, equipe, dançarina, quem ia fazer coreografia, tudo certo. É esse clipe aí, né? É esse clipe, isso. Quando, aí eu passei 15 dias viajando, Lobão. Quando eu voltei, eu cheguei numa quarta, eu acho, numa terça. E eu ia gravar o clipe no sábado. Nesse meio tempo, entre a terça e o sábado, eu vi a Eduarda cantando a música na rede social dela. Eu sigo ela. Só que assim, eu vi ela dizendo que era sucesso novo dela. Aí eu imediatamente mandei um direct pro meu empresário. Eu disse, olha aqui. O cara disse que... Ele foi disse, quem é esse compositor? Porque eu não tinha falado nem meu sócio, só meu filho, né? Uhum. Aí meu sócio disse, caramba, que merda, não sei o quê. Cara, a gente... Porque você sabe que hoje lançar uma música não é só assim, ah, eu gravei a música e soltei. Com certeza. Se você não fizer um investimento, se não tiver um investimento, se não tiver um clipe, se não tiver uma produção, né? Enfim. E a gente já tinha pago a equipe, a gente já tinha marcado tudo. Eu tinha duas possibilidades. Aí eu falei com o compositor. Aí eu falei, ele disse, não, Eduardo, não vai nem trabalhar a música. Ela só tem a liberação. Mas, Sâmia... se você vai realmente trabalhar a música, é melhor você pegar a exclusividade. Aí eu... Mais uma venda, né, gata? Mais uma, né? Eu paguei a exclusividade. Paguei o dobro do que ele tinha me pedido a princípio, porque ele cobrou mais já, né? A música já estava mais valorizada. Sim. Paguei a exclusividade, não para que Eduardo não precisasse cantar mais. Uhum. Não para que a outra menina, que eu esqueci o nome, não precisasse cantar mais. Eu tô procurando o que você está falando aqui, mas não estou encontrando, Mas para que nenhuma outra artista maior do que eu viesse e gravasse, porque aí sim eu ia perder a música. Se resguardou, não é? Né, me resguardei. Então, assim, por um ano, ninguém mais pode gravar essa música. A exclusividade é minha. Se ninguém achar isso importante, para mim é, porque é o meu direito. É, porque você não vai investir... Não vou investir numa coisa que qualquer pessoa pode chegar pode posteriormente e gravar. No seu lugar, não existe isso, não. Na verdade, é assim, quando você tem realmente interesse na música e trabalhar, você compra a exclusividade. Se você não tem, você não compra. E eu comprei. Para que ninguém grave mais a partir de agora, entendeu? Então você pagou liberação e paguei e pagou exclusividade. Paguei os dois. E... Mas a diferença ou pagou o integral a liberação? Eu paguei o integral. Caramba. Eu paguei o integral. O preciso dobro. Saber quem é esse compositor para dizer pro povo não comprar mais música dele. Não. Pois é, cara, tá errado, velho. Eu sei que é seu direito, mas quando você compra a liberação, fato é que você dá sua diferença. É praxe isso, mas enfim. Enfim, quem tá precisando é que se coça, né? É. Aí a gente pagou e foi gravar o clipe. Eu disse ao meu sócio, eu disse, olha, eu não vou deixar de gravar a música, eu não vou perder o dinheiro que eu já investi, eu já paguei a música. Uhum. Entendeu? Se alguém usou de má fé, se alguém não fui eu, e não acredito que não foi ela também. Ela faz muita questão de dizer que lançou a música antes de mim, 3 dias, sei lá quantos dias antes. Mas, assim, ela até deu uma entrevista que eu fiquei muito triste quando eu vi alguns pedaços, porque não me mandaram. Podcast, não? Foi um podcast foi. Que eu achei, assim, que eu achei desnecessário, porque ela tem meu WhatsApp, se ela quisesse falar comigo e me perguntar o que aconteceu antes de insinuar, ela não é referência para mim. Ela não é uma pessoa que eu ia... Eita, vou olhar essa aqui, fulano lançou isso aqui, eu vou me inspirar e vou fazer igual. Não é. Se eu fosse fazer isso com alguém, não seria ela, entendeu? Então, eu só achei desnecessário, mas eu entendo que ela é muito jovem. Pelo sapato alto. É sério, não é referência pra você, tá começando agora. Não, né? E não é. Nem pelo começar agora, não porque é por não é ainda começar agora, referência. Porque não entendi. É. Entendi. Ela é uma cantora, canta até melhor do que eu. Mas não é, entendeu? A referência pra mim é a Anitta, entende? A gente não vai se espelhar em quem é igual, a gente vai espelhar, né? A gente se espelha nos grandes. Aí,
Eu achei isso, tipo, ela disse, ah, eu lancei, ela me segue, ela olhou, não sei se ela viu, não sei se ela não viu. Poxa, será que eu ia ter tempo hábil de, em 3 dias, produzir uma música, gravar inspirado um clipe? Inspirado na Eduarda Brasil. Sabe? Eita, vamos correr, eu vi a Eduarda gravando aqui um negócio, eu vou correr, eu vou cantar, eu vou gravar, vou mandar pra banda gravar, vou gravar um clipe, vou fazer igual, pra depois estar passando por tudo isso na internet, porque eu, é todo dia isso, entendeu? Mas assim, você com a exclusividade e ela mesmo com a liberação, eu acho que ela não... Vai pro ralo a liberação dela aí. Eu não sei, acho que não. Dá limitações. Ela não pode trabalhar rádio, televisão, internet, gravar clipe, eu acho que não pode. Eu acho que não pode. Eu não sei mais como é. É uma demanda de critérios que é preciso o pessoal saber disso, né? É, mas assim... Eu sei que, tipo, talvez ela tenha acreditado que... Como eu também acredito. Eu acredito que essa música vai mudar a minha vida, vocês vão ver. E assim, a gente acredita e a gente corre atrás do nosso, né? A gente defende o nosso, a gente briga pelo nosso. Então, ela tá fazendo isso e eu só achei que ela poderia ter falado comigo ao invés de pensar e ficar, né, com achismos. Porque não foi isso que aconteceu. O que aconteceu foi exatamente o que eu lhe disse agora. Eu tenho prints do WhatsApp, eu tenho as conversas com o compositor. Eu até printei o dia que meu filho perguntou. Mano, alguém já gravou essa música? Ele foi dizer, ainda não. Entendeu? A minha primeira preocupação foi essa. Só que eu não estou brincando de fazer nada. Você tem escritório aqui em Fortaleza? Eu não tenho escritório. Eu tenho um empresário lá em Campina, que é o meu sócio. Uhum. Entendeu? Tudo que sai do dinheiro da passagem que eu comprei para vir para cá, até essa roupa que eu estou usando, o dinheiro sai do meu bolso, Lobão. Não é investidor. Eu não tenho investidor. Eu não tenho quem pague as coisas para mim. Então, as minhas coisas, elas são feitas muito... Mas a banda existe, tem estrutura, tem sim, tudo. Sim, tem, mas é tudo nosso, meu e do cara, meu cara, eu não sócio. Acredito que essa música é... Deixa eu olhar aqui. Estou interrompendo você, me perdoa, amor, perdoa. Tá aqui. É o Rohan Melo e o Pimentinha compositor e o Felipe Pinheiro. Se eu não me engano, foi o Felipe que falou com o meu filho. Quem mandou aqui foi o Jordan. O Jordan tem muita música boa. Isso aqui é um sobrinho nosso, pai dele é irmão nosso, né? Maçom também. Então, e tem música boa demais, cara. Cara, eu fiquei muito triste. Eu não conheço muita gente. Entendeu? Eu não conheço muita gente. É tanto pedi pro Jordan mandar as músicas pra você. Certo. É tanto muito que bom. Quando eu pensei em gravar a música esse ano, a primeira pessoa que eu lembrei, eu gravava muita coisa do Ítalo, gravei da Ellen Neri. Mas aí eu lembrei, eu disse, vou mandar uma mensagem pro Reno. Reno me mandou muitas músicas, eu escolhi uma, gravei, que vou lançar esse ano, se Deus quiser, acho que antes de São João. E aí escolhi essa música do nada, pô. Ela chegou pra mim do nada, eu não tava selecionando repertório, eu não tava querendo música, eu tava tudo certinho. Entendeu? Eu acredito que as coisas de Deus, elas são muito assim. E aí eu gravei, e aconteceu, e calhou de acontecer isso. Mas, assim, não somos as primeiras, nem seremos as últimas. Eu acho que não precisa disso. Já teve muita briga no forró por causa disso, de música. Eu não sei se você demais. Lembra, mas é Wesley com Raí, com Xande. Wesley com Tony Guerra, deu processo, foi confusão demais. Gente, eu lembro que na época daquela música de Michel Teló, que a música gravou, quem gravou foi Garota. Nossa, assim você me mata. Cara, o pessoal da Luan era recebendo dia e noite ligação do povo pedindo pra liberar, porque a Garota tinha a exclusividade da música, até que eles cederam e liberaram pra Michel Teló. Você tá na vibe... Não. Tá com Carlinhos Aristides? Não. Não, né? Não. Eu estão perguntando, é? Não, a gente tentou fazer um projeto ano passado, mas gravei, inclusive, 3 músicas muito massa. Fui lá, gravei as músicas, me apaixonei pelas músicas, mas, assim, você sabe que tem que ter um... Que mesmo para eles pegarem o produto já tem que estar andando, né? E aí, naquele momento, era um momento de pandemia, que estava tudo fechado, a gente não fazia show e tinha que fazer um investimento muito alto naquele momento para mim e para o meu sócio. Era muito alto para a gente naquele momento. Então, a gente decidiu que não ia levar adiante. Mas, até porque não era nada certo, entendeu? Tipo, vocês vão gastar isso e tal, mas aí a gente vai pegar o produto. Não, olha,
Eu gosto muito de Carlinhos, tenho muito carinho, muito respeito por ele. Achei ele um cara visionário, um dos caras mais decentes desse nosso meio. E ele foi muito correto. Ele foi, disse, olha, acredito em você, acredito no produto. Mas para a gente botar na empresa, o produto tem que estar... A música tem que estar falando já, né, e tal. E aí, naquele momento, a gente não tinha verba suficiente para fazer o que tinha que ser feito naquela hora. Coisa que a gente está fazendo agora com essa música, em menor escala, obviamente, né? Mas estamos trabalhando. Naquele momento, pessoal, a gente Solo, não tinha. Da Solo Music e tal, eles estão assistindo lá, Mazinho, Carlos Stuart, que é o marido da Daniese. Sim, adoro. E aí, você falando isso aí... Falando aí, disse, pô, Lobão, ela tá sem escritório aqui, vamos conversar. Oh, vamos. Aí, ó. A Solo tem a Daniese, tem o Toca do Vale, tem muita gente lá, viu? Pois, galera, vamos conversar. Thiago Aquino, que tá estourado, esse Thiago Aquino tá estourado demais. Cara, como o Brasil é bom, né? Como gente, como é? Porque, assim, às vezes você faz tanto sucesso aqui, lá na Paraíba ninguém lhe conhece, mas você, cara, vive sua vida muito bem em um estado ou dois tocando, né? É muito incrível, assim, a música é um negócio muito surreal. E eu falar em Daniese, Daniese é uma menina que eu admiro muito, eu acho muito top o jeito que eles desbravaram, sabe? E que projetaram a carreira da Daniese também, né? Né? Desbravaram os dois juntos aí, pegaram nas mãos e foram, ele e ela com as composições dela, enfim. Na verdade, a Daniese tá andando praticamente sozinha no segmento dela, né? E muito bem, né? Tá andando bem. Tá andando bem de verdade, né? Vou costurar essa história pra você na Solo Music. Também viu? Teve lá no meu programa no verão. Mas coisa mais linda. Ah, na Paraíba ela fala muito alto, demais, né? Demais. Fala alto, fala alto. Demais. Demais, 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 demais. Conquistou um espaço assim que... Eu já trouxe a Daniese aqui, né? Aí eu vivo dizendo, Carlos, vamos trazer... Mas tu já entrevistou a Daniese. Mas ela volta, é a 2.0. Que todo mundo vai ter 2.0 dela. Todo mundo, cara, tem 2.0. Aí eu vou trazê-la agora em maio, né? Aqui o Jordan, aqui os compositores, errou. Peguei, Jordan, peguei, viu? Obrigado, filho. Obrigadão de verdade. 2 horas já de programa. Fala, meu Deus. Menino. Eu vou acabar esse noivado hoje, porque ele tava me esperando pra jantar. Coitado, ele tá morrendo de fome. Peraí, deixa eu só mandar um áudio, amor. É o chapéu agora, é. Manda, eu só mandar um áudio. Amor, estou ao vivo aqui no podcast de Lobão. Dá um alô, Lobão. Amor, ela tá indo já, viu? Chega já. Chega já pra jantar. Ele deve estar lendo, porque ele lê 24 horas por dia. Sim, vamos pro chapéu, né? Vixe Maria, crê em Deus, pai. É hora de chapéu, hora de chapéu. Eu tava nervosa com esse chapéu. É. A Daniese tá mandando um beijão pra você, oh, aí, gostosa. Viu? Gostosa. Ei, tu sabe que na Sabor de Queijo, a primeira banda, a gente usava um chapéuzinho desse, só que era de couro. A cor de couro mesmo, normalzinho, não era esse chique, não. Isso aí foi feito em Surubim, todos meu dois. Meu filho, chique não, a molesta. O nosso era... Pé durão, viu? Mas era desse jeito. Aí é um pé duro, mas um pé duro bem feito. Aqui é estilizado, né? Mexizito que fez, aí é outra parada, né? E eu... Todo mundo vê aqui que é... Ah, eu quero esse chapéu. Quanto é? Não vendo por nada. Ah, se eu colocar 100 mil, não é. Sério, pode colocar. Ele faz bota, deve ser linda. Uma bota faz, assim, acho... Não, é só chapéu, gibão, né? E essas paradas aí. Beleza. Quem quer que... Se a galera... Quem tá em casa quer que eu traga ao vivo a Daniese Santiago... Entra no meu Instagram, @LobãoOficial, né? Comece a dar sugestões lá, viu, gente? Ó, Lobão, traz fulano. Tem uns cantores que vocês indicam que, nossa, né? Fecha aqui, Marcelo. Que não são receptivos a um convite, né? E é meio complicado, né? Teve até uma pessoa que disse, ah, eu não posso, não tenho agenda. Aí, tava um dia desse em um podcast de umas meninas que eu fui ver, bem bacana, né? Mas, enfim... Cada um decide para onde quer, né? Não pode forçar a pessoa a vir aqui. De repente, a pessoa tem medo de vir aqui. Tem medo de vir aqui. Não sei por quê. Você teve medo de vir aqui? Você é a minha amiga. Eu não tenho condição de ter medo. Você não vai obrigar ninguém a responder nada. Nunca. E eu acho que o artista ele tem que estar preparado para lidar com qualquer situação e responder qualquer pergunta. Robson Oliveira está perguntando se você fosse convidada para Camarote Shows, trabalhar lá no escritório do Wesley, se você ia de boa e se fosse convidado para na Luan, já que você está também... Eu fiz parte da Lua há muito tempo, né? Magníficos. Uhum. Voltaria agora em carreira solo para qualquer um dos dois? Com certeza, com certeza. É porque o povo acha que você não sabe separar as coisas. Você tem que... Mas fala você. Ah, tá louco, meu filho. É só chamar. Tô brincando. Óbvio que tem que ter uma conversa. Óbvio que eu não decido só. Eu tenho um sócio, que é uma pessoa que tem muito respeito, muito carinho, muita gratidão, Rafael, que é que luta essa... Que vive essa batalha comigo desde que eu saí da Magníficos, né? Que segurou na minha mão e...
e tá comigo. Então, assim, eu não tomo nenhuma atitude... Nem tomo nenhuma atitude por impulso, nem tomo nenhuma atitude sem conversar com ele. Mas eu acredito que uma grande produtora que realmente queira somar é bem-vinda, lógico, né? Júnior, eu, pra mim você é uma diva, não se rebaixe se comparando à Anitta. Ah, meu Deus, eu não aguento isso, gente. Não, por favor, você é muito além de Anitta. Minha gente. Não é o seu nível aquilo ali. Se eu falar que ela era referência, a galera... É porque a Anitta hoje tá na boca do povo, esse negócio do Spotify dela aí, né? Estão suspeitando de fraude, tá uma confusão, né? Se provado for, vai ser muito desgastante pra gente, mas eu acho que não, gente. Se fosse assim, Lobão, qualquer pessoa que tem muito dinheiro podia conseguir isso. Qualquer um no mundo poderia ser top 1. Amigo, É porque a desproporção. Mas eu acho que as pessoas querem descredibilizar a luta do outro, sabe? Aí você chega lá, amigo, eu tava lá em Nova York, amigo, você entra na hamburgueria tocando Anitta. Você entra numa loja de roupa, numa loja de sapato, é tocando Anitta. Então é uma realidade, né? É, sabe? Você anda na Times Square, é coisa de Anitta, enfim. É um negócio surreal. As pessoas, só que é incrível. Tem todo um viés político também. Tem todo esse estereótipo dela. Eu lá quero saber o que a Anitta faz dentro de quatro paredes. Eu quero saber quantos homens a Anitta sai. Gente, não, eu foco na artista, no que ela fez, no que ela conseguiu. Isso aí é o que ela quer fazer. Eu acho que até, às vezes isso é meio hypado também. Mas você é porque tem que separar. Ela teve em Portugal agora, na entrevista foi péssima, né? Dizer, não, eu cheguei aqui com vontade de cagar. E aí o Bento tava ocupado, com meu namorado já tava cagando. Não tem nada a ver. Porque eu acho que ela surta. Ela já surta, deu uma... Né? É, uma surtada, leve. Né? Mas assim, enfim, né? Mas ela tá fazendo a parada fora, não, né? A gente não pode tirar o mérito do que ela fez. Uhum. Pronto, eu cheguei numa loja de maquiagem lá. Aí eu falei que eu não sabia falar inglês. Perguntei se tinha alguém que falasse espanhol. Uhum. E tal. Aí eu disse, ela foi disse mexicana, eu fui dizer não brasileira. Ela foi, Anitta! É. Eu disse, caramba. Bacana, tá hypada. Então, antigamente a gente chegava nos Estados Unidos, o povo dizia Pelé, né? Uhum. Hoje tem outra referência. E que bom, que tomara que outros cheguem lá. É porque os seus fãs estão dizendo assim, o Antônio disse assim, pelo menos cantando, Samia, você é muito melhor do que ela, né? Eu acho que ela tá falando aqui. Aí o outro colocou, por favor, bebê, referência pra você, não, tô fora. Ai, gente. Anitta sabe vender o peixe dela, mas em termos de música, nada se compara a você, Samia José Davi. Mas eu tô falando de vender o peixe mesmo, eu queria eu saber ela vender é meu peixe 10% é do que ela sabe, gente. Ela é empresária. Uma coisa que a Camila Fialho, que não é minha amiga, mas é a pessoa próxima, que a gente já teve junto várias vezes, né? Comentou comigo e eu constatei quando ela teve no podcast. Ela disse, olha... Ela é muito focada, a Anitta. A ex-empresária dela. E no tempo que nem eu conheci... todo mundo tem esse foco. Não tem. No tempo que eu conheci a Camila, saiu aqui, conversou muito, ela estava no processo contra a Anitta, mas ela nunca deixou de admirar a Anitta pelo foco. Ela disse, se eu dissesse assim, você tem 30 dias para aprender fluentemente o inglês. Ela ia comer inglês toda hora, na festa, no banheiro, na cama, ela estava comendo, estudando, porque ela... Você foi muito focada. E realmente, o fato de que tudo está acontecendo com ela é foco, né? É trabalho, muito trabalho também. É. E uma visão do caramba. Para quem não sabe, a Anitta parece que é até dona de uma... É sócia também de uma... Da Skol Beats, uma coisa assim. Da Skol alguma coisa. Né? Ela se estudou no Bank, amigo, também. É, também, né? A mulher já... É bom demais. Esperta. Nesse ponto é referência, sim, para vocês. É. Queria eu. É, Johnny Cássio. Lobão, vamos falar de Anitta. Os caras estão aqui. Os caras não gostam da Anitta, gente, não. Gente, que horror. Os caras não gostam assim. Da Anitta, ó. É brasileiro levando o nosso... Falar nome. De Anitta é uma petição, Lobão. Para, sai, sai. Meu Deus, que horror. Óbvio, bora. Faz o chapéuzão. Deixa a Anira aí viver a vida dela, que tá bacana, né? Ela tá nem aí pra nós, viu? Ela tá quer nada. Nem saber de mim. É. Mas eu já entrevistei a Anitta uma vez, é bacana. Eu também, e ela foi, ela era muito fã da Magnificus. Ela é muito solta, muito de boa, né? De boa. Tá pronto aí, Marcelão? Vai, Marcelo, solta o Marcelo. Solta o Marcelo, senão o jantar da mulher... O que danado Marcelo preparou pra mim, meu Deus. Você tá pronta pro chapéu? Eu tô nervosa com esse chapéu. Deixa eu explicar aqui. Já tô enrolando o chapéu no dedo faz tempo. O chapéu branco significa que você aprova, que você tem empatia, tem uma aprovação com relação a... Aqui, ó, que tá aqui nesse monitor. Aparece a pessoa lá e você olha, chapéu branco, você bota, não é tira, é botar o chapéu, né? E
O preto é quando você reprova. Se você não quiser botar nem o branco, nem o preto, você pode optar para os gongos. Gongo é passar, é uma espécie de... Gonga, dá uma gongada que eu não quero nem falar sobre isso aí. Aí eu dou a gongada. Se a coisa é muito negativa, muito negra, enfim, nublado demais, escuro, você pode dar descarga se quiser. Vai, puxa a descarga aí. Os temas são música, política, fé, música, política e fé e mais o quê? Cultura, né? É isso aí só, né? Fica à vontade para você expressar, se do jeito que quiser, certo, né? Você pode comentar se você quiser também. Uhum. Não quiser comentar, não precisa comentar. Mas tem que optar sempre. Tem que botar o chapéu. Tem que ter sempre a opção. Certo. Ou botar, ou gongar, ou a descarga, né? Beleza, beleza. E você também tem o benefício... benefício... Chamar, da desistência. De chamar o Léo para responder. Não, da desistência. Como assim? Arregar. Vixe, Mario. É. Ontem o Black CDs arregou. O primeiro até hoje. De 109 programas, o primeiro que arregou. Não, não vou, não quero não, não vou não. Arregou geral, né? Aí, desculpa. Não, fica à vontade. Nós quatro estamos tossindo aqui. Né? Tossa tá daí, Léo. Vai também. Vamos ser sororidade, cara. Feminina. Tossa também, Marcelo. Não é? Solidariedade e sororidade aqui ao mesmo tempo. Quer desistir? Não. Não? Então coloque sua mãozinha pra frente e vamos fazer o juramento. Fala, meu Você Deus. Jura dizer a verdade, somente a verdade, nada mais do que a verdade? Juro. Absolutamente a verdade? Juro. Seja bem-vinda, boa sorte pra você. Bora, Marcelo! Tem quanto chapéu branco pra eu botar aqui na cabeça? Marcelo, isso aí fui eu? Essa trilha é você, né? Ah, primeira. Kátia Silene, branco, preto, é branco? Claro! Ah, quer comentar? Cara, todo mundo que me conhece, todo mundo já sabe. Eu amo a Kátia. Kátia, pra mim, sim, é minha referência. Ela foi a cantora que me fez querer cantar. Oh, que legal. Hoje eu sou amiga de Kátia. Ela esteve aqui, muito boa, espiritualizada. Meu Deus, você é um anjo. Mas eu olho pra Kátia ainda... Uma vez a gente saiu, eu tomei uma cachaça, ela não muita, né, que ela é fina. E eu bebo, eu dizendo a ela, eu não acredito que eu tô tomando uma cachaça com Kátia. Ela, mulher, nós somos iguais. Eu, nunca seremos! Nunca seremos! Na época, essa paixão virou chiclete estourado. E eu, você é minha ídola. E é, eu sou fã. Cara, você não tem noção não, cara. Eu sei todas as músicas. Eu imitava Kátia. Eu tinha fita de vídeo. Kátia no Canecão, lá no Rio de Janeiro, cantando. Eu passava o dia, ó, dublando a Kátia. Queria ser a Kátia. Ela sim foi sua referência, né? Sim, foi. Juarez, esse magnífico. Ei, Ju! Ju é um dos grandes amigos que eu levo, que eu tenho, ainda da banda. Ju é um cara que a gente conversa sempre, sempre mesmo, sobre todos os assuntos, todos os tipos de assuntos, sobre música, sobre vida pessoal, sobre os meus problemas, sobre os problemas dele. Ju é um cara do bem, honesto, cheio de princípios, com muito caráter. É um cantor incrível, um compositor incrível, um amigo da porra. Eu sou doida por ele. Mirella. Continuo com o chapéu. Maravilhosa. Mirella é uma menina que eu tenho muito carinho, acho ela muito doce, sempre muito meiga, muito solícita, muito gentil, educada. Uma artista, né, que tem ainda, né, que agora voltou a cantar, uma expressão muito grande no nosso meio. Fez uma história linda na Desejo e eu tenho muito respeito por ela, muito carinho também. Frajola. Não sei se eu boto branco ou preto. Dá uma descarga no Frajola. Vou dar descarga. Deus me livre. Como é que ele me chama? Loura, ei, Loura. Frajola eu amo. Frajola, a gente trabalhou 2 anos juntos. E eu digo a todo mundo, eu só saí da Magníficos quando eu vi que entrou lá um cantor que amava a banda tanto quanto eu. Cuidava tanto quanto eu. Ele é assim, um cara que eu tiro meu chapéu. Eu boto o chapéu, né? No caso. Luciene também. Luciene Mello. Luciene é minha parceira de cachaça, de tudo. Luciene é uma guerreira, batalhadora. De cantora, assim, acho que é uma das melhores que a gente tem nesse país. Afinada, não, a molesta, como diz lá na Paraíba. E a Luciene é, de fato, uma das pessoas que eu tenho mais contato. É, a minha melhor amiga é a melhor amiga de Luciene, a empresária de Luciene. Então,
ela fez sempre esse meio de campo, esse intercâmbio. A gente acaba que convive mais quando a Luciane tá lá em João Pessoa. Silvânia Aquino. O branco vai ficar aí, né? Vai, né? Vocês estão sendo bons comigo. Silvânia, ele está preparando o seu coração. Fala, meu Deus. Até por fora. Maria José. Silvânia é uma pessoa que eu amo, amo. É, uma vez a gente fez uma live juntos, ano passado, eu acho. E eu cheguei e elas já estavam tocando, né? E aí ela estava tomando um, acho que era a marula que ela estava tomando. E eu sentei e comecei a tomar uma, né? Pedi o meu uísque, eu gosto de tomar uísque com Red Bull. Opa, com energético. Sem marcas, né, Lobão? Fica à vontade, o programa é seu aqui, você faz o que pronto. Quiser. Pronto, e aí eu comecei a beber e ela olhou pra mim e ela disse, você só tá aqui bebendo comigo porque eu gosto de você, você é uma pessoa que eu sinto verdade, uma pessoa do bem. Não é todo mundo que se senta pra beber comigo, não, viu? Eu disse, oxe, então pronto. E Paulinha lá, só se acabando de rir. Paulinha era aquilo, né? Uhum. Só ria. É verdade. E aí, eu gosto muito, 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 muito. Gostava muito da Paulinha também. E gosto demais de Silvânia. As pessoas confundem a autenticidade da Silvânia com arrogância, às vezes, né? Com grosseria. Mas não é isso, não. É porque ela é muito autêntica mesmo. Ela é o tipo de gente que quando ela gosta... Ela não faz linha. É, pronto. Não faz. Pronto. Não Silvânia fica rasgando papel gostar, de seda com ninguém, não. Se ela gostar, ela não gosta. Foda-se. Ela não rasga papel de seda com ninguém. Paulinha Abelha. Essa ai, saudosa abelhinha. Paulinha é uma das poucas unanimidades que tem no nosso meio. E eu falo é porque ela sempre será. Uhum. Ela é aquela pessoa que eu nunca, em toda a minha história de forró, nunca vi ninguém falar mal dessa menina. Não tinha como. Não é porque ela não tá mais aqui entre nós, né? Assim, fisicamente. Ela sempre foi isso. Ela sempre foi. Eu tenho altos vídeos de Paulinha aqui no meu celular, de tudo que eu fui fazer, de live, programas de televisão, tudo. Eu dizia, amiga, manda um vídeo pra mim aí pedindo uma música. Amiga, manda um vídeo pra mim mandando um recado aqui. Lobão, não demorava 10 minutos, não. Ela é muito atenciosa, né? Demais. Sempre muito atenciosa. Demais. E era sempre muito amável, muito meiga. Eu até brincava, eu dizia, aquela mulher ali do palco rodando a calcinha não condiz com essa princesa aqui, não, que era um mulherão, né, sensual e tal e tal. Mas na vida real, assim, a Paulinha, a Abelha, era uma menina, um doce, um, sabe? Você conheceu, com sim, certeza. Com certeza. Não tem nem o que falar. Entrevistei várias vezes a Paulinha. Pois é. E ela sempre foi a mesma pessoa, nunca mudou. Uhum. Sempre. E sempre de bom humor, o mundo caindo na cabeça dela. Problema. No pódio, ela tava sentindo dores e sorrindo e pediu pra se levantar, porque ela era muito educada também. Demais, amigo. Estão dizendo aqui que, assim, Lobão, com certeza esse programa a Sâmia escolheu o chapéu. Não escolheu. Não escolhi nada, ela nem sabe, ela nem tem ideia de quem tá ali, pode ter certeza. Ainda deve ter mais gente, hein? É, porque tá direto no. Ah, foi ela que escolheu. Foi ela que escolheu, não. Não tem isso, não, cara. Lula, agora é política. Preto, branco, descarga ou. Gongo. Tem 6 créditos de gongo. 6? É. Falar de política é tão difícil, né? Nesse momento que a gente tá no nosso país. Mas não é porque eu tô me isentando, não. Sim. Eu já deixei muito claro... Você é isentona, não, né? Não, eu já deixei muito claro a minha posição a respeito do meu candidato. Meu candidato é Ciro Gomes. Eu vou votar no Ciro Gomes. Certo. Mas com relação ao Lula, você... Mas com relação ao Lula... Você tem que escolher uma opção primeiro, amor. É... Eu vou gongar. Ok. Porque há um tempo atrás eu botaria direto esse chapéu preto aqui. Mas hoje eu tenho um pouco de dúvida. E eu sei que o Lobão, burro não é quem muda de ideia, não. Inteligente é quem com tem a mente aberta para mudar. E talvez eu tenha mudado um pouco a minha impressão sobre Lula, assim como mudei a impressão que eu tenho de Bolsonaro, que era outra, e hoje é outra. Mas, assim, pra eu não falar ainda coisas que eu não formei uma opinião totalmente, eu prefiro passar. Gongo. Então, Gongo, agora o Jotinha, é o quê? Branco? Jotinha é branco, sempre. É, Jotinha, ele acreditou em mim, né? Uma menina aqui do Zé Walter, que saiu daqui, que já tinha um nome aqui em Fortaleza, mas que fora de Fortaleza, o quê? Eu era pouco conhecida.
que muita gente disse a ele, essa menina não vai dar certo, essa menina não serve pra sua banda, essa menina não está à altura da sua banda, Sammy não é cantora pra sua banda. Ele ouviu isso. E ele preferiu me enxergar no palco. Você soube disso? Eu sei que Jotinha foi a um show em Campina Grande, no Vale do Jatobá, pra me ver depois que falaram pra ele, um empresário, o Ronald, que eu era muito boa, mas eu não era cantora pra Magníficos. O Ronald de São Paulo. E ele ia me botar pra fora, porque era muito amigo do Ronald. E eu sei que depois o Ronald até deve ter mudado de opinião, eu adoro o Ronald. Com certeza deve ter mudado. Mas assim, na época foi isso que chegou aos meus ouvidos. Então eu já fui pra aquele show ali preparada. É a vida ou morte, amor. Ou eu faço um show aqui que ele vai adorar, ou eu amanhã eu pego meus paninhos de bunda e volto pra Fortaleza. E ele adorou. E eu fiquei, e fui ficando. E durou 18 e anos, e eu sou, né, fã dele, acho ele um cara altamente visionário, educado, nunca gritou a gente. E é bom sanfoneiro, apesar de que dizem que ele não toca, mas ele toca sim. Ele toca muito, arranjador, né? Aqueles solos, gente, de verdadeiro amor, aqueles solos lindos, todos ele que fez. Ó, ele é incrível. Max, ah, bebê! David. Ai, cara, Max é meu amigão, então... Assim, a gente hoje não tem muito contato, ele tá em Maceió, né? Acho que tá voltando a cantar agora novamente. Mas o Max foi uma pessoa que ele passou um tempo da Magníficos. Uma pessoa educadíssima, uma pessoa que eu me dei muito bem. A gente se dava muito bem, a gente dizia que era o quarteto. Água, terra, fogo e coração. Os quatro elementos, é, né? Os elementais. Era, eu, ele, Valquíria e Juarez. A gente, os elementais. A gente era muito unido, os quatro. Não tinha aquele desenho, né? Uh-huh. Era o desenho? Quarteto terra, fantástico. Fogo, ah, água, coração. Ah, era o que isso aí? Esse, é Avatar, não. Isso era, não. Era Capitão Planeta. Capitão Planeta. Capitão Planeta. A gente dizia que era a gente. É. Ele tem muito carinho, viu, também, até hoje. Inclusive, toda vez uma visita no restaurante dele em Maceió. Bem de graça. Renan Nóbrega. Chapéu Branco, claro. Eu tenho muito carinho pelo Renan, muito orgulho do empresário que ele se tornou, de tudo que ele conquistou. Eu sei que ele é um menino do bem, é um homem bom, que honra a família dele, os pais dele. E enquanto estávamos juntos, acrescentou demais na minha vida. E é isso que a gente leva. As coisas ruins que acontecem em todos os relacionamentos ficaram na época do relacionamento, porque hoje não me interessam mais, né? E a minha vida seguiu e a dele também, mas é uma pessoa que eu tenho muito respeito, muito carinho. Ah, olha, Gui Torres. Vocês estão só... Gui é meu amor. Eu vou nem falar o nome que eu chamo ele, que o povo lá na Paraíba... Porque pra mim é um nome qualquer, mas as pessoas acham que é um nome pesado. O povo até diz, não fala isso não. Que ele me chama e eu chamo ele. Desgraça, eu vejo que desgraça, ele desgraça. A gente se ama, eu amo. Gui, cara... Gui foi meu parceiro, porque a gente viajava junto, ele era minha companhia de João Pessoa para Monteiro para João Pessoa, né? Nessa luta aí. Eu que indiquei ele para a banda, inclusive. Não conhecia quando eu indiquei, ele não era meu amigo, mas eu tinha visto ele cantando, gostei. Quando já tinha precisou, eu indiquei. Passou pouco tempo na banda, mas se tornou um grande amigo até hoje. Adma Andrade. Continuo com o Chapéu Branco. Talvez... Não está um pretinho, Léo. Não, tá chato. É, porque há uns 2 anos atrás eu tivesse dado esse preto, ainda tivesse dado uma descarga. Nela, né? É, a pessoa doida. Mas hoje não. Mas a gente já se entendeu, já conversou. Eu admiro muito a Adma, de como cantora. Ela é muito boa no que ela faz. Ela, né, tem muito sentimento. Poucas cantoras têm essa interpretação, esse sentimento, essa potência que ela bota nas interpretações. E como pessoa também, ela é uma menina boa, ela estudou, eu conheci a Adma criança, ela estudou com meu irmão. Então, assim, num... Ela é cearense, né? Não, ela é de Monteiro. Não? De Monteiro, ela. Ah. De Monteiro. Mas ela morou aqui? Não sei. Ah, porque seu irmão foi pra lá. Meu irmão morava lá. Morava com você lá, que entendi. Criancinha, ah, sim. Meu irmão foi pra lá com 9 anos. Ah, sim. Então, assim, ela é uma menina muito boa e o que aconteceu entre a gente, eu espero que pra mim ficou lá atrás. Eri Carlos. Doidão. É o Eri, né? Eri. Parceirinho. Né? Eri é um cara que eu amo também. Eri. A gente fala pouco. Porque, na verdade, Eri tomou outros rumos, né? Ele faz hoje mais barzinho, uhum, e tal. Mas Eri... Sabe aquele cara que tudo tá bom?
Eri, você vai gravar isso aqui, mas não deu pra comprar roupa, não. Não, tá bom. Eri, você vai cantar só uma música? Tá bom. Eri, você não vai cantar, não? Tá bom. É porque depois que você aprende a dizer tá bom, tudo fica mais fácil. Mas era a vida, ele levava assim. Tudo na vida, ele levava assim. Era assim, eu tenho um carro, mas hoje eu precisava vender, vou andar a pé. Não, beleza. Tá bom. É assim. Eliane. Ah, você, eu tenho outro chapéu branco, tem uma coroa? Tem. Eu sou alucinada por essa mulher. Quero, inclusive, mandar um beijo pra ela. Eliane é a referência das referências, não minha, de todas nós. Se todas nós, hoje, conseguimos cantar, trabalhar, levar o nosso forró pro Brasil inteiro, é graças a essa mulher que veio lá atrás e desbravou. Eu sempre digo isso, pra, a gente nunca pode esquecer de quem lutou a nossa luta lá atrás. Hoje está muito confortável pra gente, como mulher em si, em geral, né? Mas outras mulheres precisaram lutar para que a gente tivesse o espaço que a gente tem hoje. E ela vem de um tempo onde... Desculpa. Ela vem de um tempo onde o sexismo era alto no forró. Altíssimo, né? E aí depois ela veio, aí depois veio a Kátia aqui, e a Valquíria, uhum, e tantas outras, que mostraram que a voz feminina podia sim ser a voz de comando de uma banda, né? Que estouravam as músicas. Apesar de que vocês ainda precisam de uma... De um unblock nesse negócio, quebrar esse blocozão, porque o sistema não deixa nenhuma cantora. Tá difícil, hoje crescer, tá. Crescer. Ah, a Tati tá bem? Tá. A Mari tá bem? Ah, fulano tá bem? É, a Mari tá chegando pra construir uma história, né? Acho que se ela viesse aqui, eu diria isso pra ela, né? Que já convidei várias vezes, mas sempre inventam histórias. Eu acho que não se pode se blindar, mas fica à vontade. Um dia vai pedir. Né? É normal isso. A gente conhece essa rota aí. Quando o cara sai do hype, sai do holofote, aí, posso te levar? Mas pode não. Enfim. Mas... Eu conversei isso com o Raí um dia. É porque a gente vê tanta gente grande sem essa blindagem toda, que é desnecessário, pô. Não pode, não pode. Quando pode, pode. Aí o cara diz, não posso. Aí, porque eu tô cheio de coisa. E no outro dia você vê o cara no outro lugar. Ou então fala logo, manda real. Olha, não, dá, não é, legal. Eu não quero, a empresa não permite, pronto. Aí, como. Pronto, eu digo da Tati. A Tati, eu tenho como um amigo, uma pessoa que eu sempre prezei. Eu convidei pra vir pra cá. Quando quisesse, eu até ia gravar lá. Mas ficou muito blindada, blindaram demais. Aí tem que conversar com o agente pra conversar com o empresário e os advogados. Qual é, pô? Que isso, Anitta, Madonna, pô? Não precisa disso, não. Mas eu até desisti, deixa pra lá. Porque eu até expliquei pra pessoa, disse, olha, são os ouvintes que querem, é um programa normal, né? Às vezes não é nem ela, né? Porque boa, eu acho, né? Ela tão acessível, né? Eu acho ela tão... É, eu vi ela dentro de um ônibus um dia desse aí, brincando e tal. E falta de tempo, né? Não é. Foi bacana, é. Ela considera quem quer considerar. Se não tem consideração por mim, problema. O tempo dirá. Mas que eu já tive muito por ela, já ajudei muito. Já tocando no rádio, fazendo muita coisa. Mas deixa pra lá, releva. Então, enfim... é o que eu tava falando, o machismo não impera e ainda impede de vocês de chegarem lá, não é? Infelizmente. Pra frente. Neno. Nininho, coruja. Tá parecendo a coruja mesmo. Mas, né? Ele sempre, mas o apelido dele sempre foi Corujito. Tá horrível a foto aí. Tem uma foto melhorzinha, Marcelo. É, não, mas ele nem liga, eu acho que é ele mesmo aí na foto. É ele, tá de boa ele. Neno é doideira. Neno é um grande cantor. A gente teve uma relação, a gente tinha uma relação muito intrigante. Eu, ele, Valquíria e tudo, porque Neno é muito o politicamente correto, o certinho. Uhum. Aí não pode ir, se a gente encher a cara e Valquíria, ele dizia, não pode beber, a gente pode, vamos beber, sabe? Mas era tudo girando em torno disso, assim. Quando no frigir dos ovos se dava bem, e ele é um cara do coração bom, que ajuda, viu, Neno? Neno ajudou tanta gente que se metade dessas pessoas ajudassem ele hoje, ele tava feito. Samira Show. Continuo com meu chapéu branco aqui. Samira é uma pessoa que eu aprendi a admirar muito. Gosto muito da Samira. Samira é uma pessoa que eu acho que ela não é... Bom, muita gente falava muita coisa de Samira. Eu conhecia pouco, mas todas as vezes que eu tinha encontrado com ela, ela sempre foi muito simpática. Então eu só podia falar bem, né? Eu só posso falar do que a pessoa é comigo. Não posso falar do que falam dela. Que não é a minha opinião, a opinião do outro. E quando eu a conheci mais de perto, inclusive através do Iago, que é outra pessoa que eu amo, eu achei a Samira uma pessoa muito do bem, uma pessoa que tem um coração muito bom,
uma pessoa que está disposta a ajudar, está disposta a trocar ideia, está disposta a trocar experiência, sabe? A gente tem um grupo, a Samira vai lá, ela diz, ó, gente, vamos fazer assim, vamos se unir, vamos trabalhar assim. Ela bota link de gente que dá dica no YouTube, de como lançar música, de, sabe? Ela bacana, faz... Muito bacana isso. Porque ela procura, né, muito ela não isso. Se isola, não se blinda, não, né? Não, e eu acho isso muito massa dela, claro. Acho ela muito corajosa. Bacana. Sabe? Além de ser uma puta cantora. Demais. Simone Lessa. Menina, Simone, tá tão diferente nessa foto. Tá. Mas essa foto é bem atual, viu? É, né? Então deve ser por isso. Faz uns 10 anos que eu não vejo Simone. Gente, é isso. Eu já falei, né? Assim, a gente já se resolveu. Ela dá aquela maneira doida dela, que Simone é louca, né? Uhum. Simone é louca. Ela chega falando alto, gritando e bicha e não sei o quê, e abraça... E dá um tapa na bunda da pessoa. E aí a pessoa já não tinha mais que conviver tanto, né? Eu disse, ela quebra o gelo. Ela quebra o gelo. Quebra o gelo. E aí eu fui. Ela é diferente da outra, da Luciana Lessa, não é? Não, que a Luciana Lessa, é o nome da Luciana, né? Claro, a Luciana tá pra A Luciana tá advogada agora, fazer a prova da OAB. Vai estar comigo agora, dia Luciana? 29. Vai. Yeah, advogada? Vai. Advogada. Arrasou. E disse que é minha comadre, minha amiga e irmã. Quando eu liguei pra ela pra chamar, ela disse. Por que você não me chamou antes? Eu disse, porque eu tava com medo de você atrapalhar seus estudos. Não, vou sim na hora. Ainda vou advogar pra você. É mesmo. Tá que viajando, pensão. Tá pro Rio Grande do Sul, tá descansando com a família. Que coisa vai boa. Voltar, cara, pra cá. Pablo Vittar, e pra Pablo? É preto, branco, descarga, brancão 10 vezes? Branco, branco, porque eu acho... Ai, gente, eu não sei se eu falo... É a Pablo, né? Uhum. A Pablo, eu acho que, além de ser assim, uma cantora extrema, meu Deus do céu, potência vocal, sabe? Autêntica, acho que não esqueceu suas raízes. Eu achei lindo o que ela fez em homenagem à Mila, sabe? Porque, assim, hoje, quem é Pablo e quem é Mila, né? Assim, a Mila hoje ela é ainda uma grande referência para quem viveu aquela época da companhia. Sim. Mas é uma essa... pastora, né? É, pra a comunidade dela. Mas, sim, nacionalmente, a Pablo tem um outro público uma hoje que não conheceu a Mila, né, na época. Mas só que a Pablo tem nuances da coreografia da Mila. A gente, então, né? mas não ela, é todo mundo... Não, ela não negou isso, acho que não falou. Não é todo mundo, né, que tem isso. É isso que eu tô falando. Uhum. Ela fez uma homenagem à Mila. Ela fez um CD... Entendeu? Quem faz isso, Lobão? Quando você fica mais famoso do que a outra pessoa, amor. É. Amor, eu tenho gente que vivia no pé do meu palco chorando e hoje tá estourada no Brasil. Mal fala Nem comigo. Fala com você. Entendeu? Então, pra você ver a grandiosidade do ato, do gesto dela, em reconhecer uma pessoa que nem precisa nem precisaria do reconhecimento dela porque tá em outra vibe. Entendeu? Foi muito. Você tocou num ponto bem interessante. É bom pontuar isso. Você que faz sucesso. Olha pra quem já fez. É. Já você vai estar lá. Com certeza, amor. Ei, isso aí é só uma coisa que você vai ter certeza na vida, tá? É essa aí. A outra é a morte, mas ninguém quer morrer logo. É. Então é melhor passar por isso. Por isso que é bom voltar, né? Tem um tato que diz assim. Eu até falei hoje de manhã num grupo do Juja. Cara, cuidado. Tem um tato que diz assim. O diabo vai lhe ajudar. Ele só não vai lhe esconder. Uhum. Quem entende, entende, né? Mari Fernandes, tá se projetando bem essa menina. Coloco também, eu não tenho muito contato com a Mari, não tem. Continuo no branco. Eu não tenho contato com ela, mas eu acho eu encontrei com ela há menos de um ano na live da Samira, ano passado, em maio. Ela não era nem conhecida, a gente nem sabia quem ela era. Mas quando ela abriu a boca para cantar, a gente já assustou, né? Porque ela canta bem mesmo, tem uma potência gigante. E ela é uma menina que tá aí nadando meio... Agora, ela não tá sozinha, porque ela agora tá numa empresa muito boa. Mas ela, tipo, como mulher, ela tá meio num oceano solitário ali. Ela é a única mulher no meio do piseiro que tá bem, né? De verdade, assim. A Tati tá bem, mas é outro estilo. E ela tá conseguindo, né? Galgar aí, desbravar isso e galgar o lugar dela. Manu do Forró Real. Cara, eu não conheço muito o trabalho da Manu.
faz muito tempo que eu não venho aqui, né? A Fortaleza, eu venho muito pouco aqui. Mas eu já ouvi algumas coisas dela cantando e acho incrível. Como pessoa, eu não a conheço, assim, então eu não tenho como falar. Mas como profissional, eu gosto muito do trabalho dela. Abílio Mendes. Ah, meu Deus, eu amo. Sou fã dele, é meu irmão, meu parceiro, meu amigo. Me defendeu muito lá na Magníficos quando eu precisei. Oi, lutou minhas batalhas também aí, viu? Rita de Cássia. Vocês estão sendo bom comigo mesmo, viu? Porque é eu só maravilhoso. Marcelo, né? Marcelo, obrigada, te amo, cara. Marcelo... Rita! Cadê? Ritinha, tô gostando dessa mulher. Eu acho essa mulher... Pronto, eu acho que se alguém podia se achar nesse meio forrozeiro, era Rita de Cássia. O que Rita de Cássia fez pelo forró, meu amor, não foi todo mundo que fez, não. É verdade. Não foi todo mundo que fez, não. Essa mulher é um fenômeno. Ela foi, é e sempre será. Enquanto alguém cantar Meu Vaqueiro, Meu Peão, Barreiras e milhões e milhões e milhões de músicas dela, ela sempre vai ser... Ela vai ser, ter sempre esse tamanho que ela tem, pelo menos no meu coração. É importante. DJ Ives. Cara... Antes de opinar, é bom você decidir se é branco, se é preto, se é... Né? E você pode fazer como algumas pessoas, julgam o comportamento e o profissional. Fique à vontade. Como profissional, eu vou tirar o chapéu aqui, porque eu até botei um recado uma vez numa postagem dele. E eu fui bombardeada. E as pessoas, elas não entendem, as pessoas, elas são muito passionais, sabe, Lobão? Eu não acredito que um comportamento terrível, porque foi terrível o comportamento dele, mas eu acredito que hoje ele saiba disso. Eu não acredito que por isso ele não tenha o direito de refazer a carreira dele nunca mais. Você acha que não define, né? Não. Eu acho que não define. E eu não sou uma pessoa que eu julgo a pessoa e digo que aquela pessoa não tem jeito, que você tem que queimar no mármore do inferno. Porque eu não sou Deus, amigo. Eu sou cheia de falha, eu sou cheia de erro, sabe? Eu vi gente dando declaração, falando mal dele. Gente que teve comportamento igual. Mas era o momento, era criticar o cara. Então, assim, eu prefiro passar. Eu não defendo, eu não ataco. Porque realmente... Não apoiarei jamais um homem que tenha qualquer tipo de postura machista e violenta com a mulher. Eu fui vítima disso. Eu não apoio, não vou apoiar jamais. Mas eu, assim como a pessoa que fez comigo mudou, eu acredito na mudança do ser humano. Se a gente não acreditar na mudança, se a gente perder a fé no ser humano, a gente tem mais nada nessa vida. Que a gente não convive só, a gente precisa conviver em sociedade. Infelizmente, se eu pudesse conviver só, se eu não precisasse de ninguém pra nada, tava lá em casa. É verdade. Entendeu? Então, eu acredito... Descansando na varanda. Que ele entendeu que o que ele fez não tem perdão, o que ele fez não justifica, mas que ele pode se tornar um novo homem, que ele pode se mas tornar... Mas aí é chapéu branco no comentário? Não, eu preto? Vou passar por isso. Aí, porque eu não tenho não tenho um chapéu pra ele, assim. Uhum. O Léo foi o que falou de mim? É o Léo, é que falou de você. Então, eu vou botar o chapéu branco pro Léo só por um motivo. Porque esse fato que ele falou pode ter acontecido, e eu não lembro. Entendeu? E se aconteceu, desculpa, Léo. Às vezes eu tava num dia ruim, ou não sei, às vezes tava com um problema, o que não justifica, porque, como ele falou, né, educação, um boa noite, uma boa tarde, a gente dá a todo mundo. E eu não sou assim, tá? Eu não sou a pessoa que não dá... Uma boa tarde, uma boa noite, que não cumprimenta todas as pessoas quando entra. Quando as pessoas convivem comigo, elas sabem disso. E mesmo as pessoas que não convivem, mas que já tiveram a oportunidade de me ver. Eu não sou simpática 100% das vezes. Eu não sou simpática o dia todo. Até porque eu não faço linha. Se eu tiver mal, eu vou estar mal. Porque eu sou um ser humano. Se eu tiver bem, eu vou estar bem. Mas, se eu tiver esse comportamento com você, desculpa, tá? Anitta. Fala, meu Deus, eu tô até com medo de botar o chapéu branco e ser apedrejada. Mas eu boto o chapéu branco, tô brincando. Porque antes de julgar
o comportamento da Anitta, da Larissa, da mulher, eu olho para a Anitta, artista, empreendedora, visionária, que conseguiu tudo que ela conseguiu. E sim, eu acho que a gente pode se espelhar nela para não desistir, porque eu não sou muito de pedir nada a ninguém, eu sou muito de bater em porta, eu tenho vergonha. Eu não, sabe, eu não gosto muito, eu sou muito ruim disso. Se ela fosse igual a mim, ela não teria chegado em lugar nenhum. Mas depois que eu vi os documentários dela, o tanto de não que ela levou, o tanto de porta na cara, o tanto de gente que desdenhou dela, e mesmo assim ela conseguiu, ela persistiu, amor, queria eu ter 10% da coragem dela. Só isso. Caninana. Chapéu branco também. Grande pessoa. Só um pretinho aqui. Cara. Não saiu, né? Grande ser humano, um cara que eu tenho muito carinho, me ajudou bastante nessa minha transição Magníficos Carreira Solo, enquanto estivemos juntos. Foi um relacionamento muito breve, mas ele foi muito bacana comigo naquele momento. Jair Messias Bolsonaro. Vocês queriam um chapéu preto, né? Não, eu tô... Pode que... Chapéu preto. Preto. E vou te explicar por quê, tá? Eu não votei em Bolsonaro. Mas eu também não cumpri meu papel de cidadã. Eu preferi não votar. Uhum. E eu entrevistei o Bolsonaro. E eu achei ele um cara muito legal. No dia da entrevista. Uhum. Obviamente, ele já estava em pré-campanha, né? Então ele foi solícito, ele foi simpático, carismático, ele, né? Foi... Não tô dizendo que ele não seja aquilo ali. Acho que até ele é. Mas hoje, vendo tudo o que aconteceu, não acho que ele seja um cara que levou a sério ser presidente da República. Só isso, assim. Eu acho triste a situação que o nosso país está. A gente chega fora do Brasil, as pessoas fazem piada com o nosso presidente. Isso aí não é a Anitta que tá dizendo, não é não sei o quê, não é não sei o quê. Eu estive lá e eu vi. E é triste você ter um chefe de Estado que não tem credibilidade perante o mundo, as nações, os outros presidentes, e que é motivo de piada para as pessoas. Fora todas as outras coisas, né? Enfim, que a gente está vendo aí agora, que não adianta nem entrar no mérito, que o programa não é de política. Mas é isso. Joelma Rios. Ai, minha amiga. Cara, Joelma é chapéu branco para sempre, amém. Joelma é uma pessoa incrível, uma cantora ímpar, tenho muito carinho. Joelma foi muito importante na minha vida, não só como cantora. Joelma foi uma amiga mesmo, assim, eu era uma criança. Joelma, sabe, era ali, gostava de mim, a gente conversava, me dava dicas, o que eu fazia, como não fazia. Quando eu comecei a cantar, me emprestava as roupas porque eu não tinha, enfim, me apoiou. E eu sou muito, muito, muito grata a ela. Valquíria Santos. Continuo com o chapéu. Valquíria foi minha companheira por 9 anos, né, lá na banda. Como eu falei, não foi só flores. A gente, às vezes, se estranhava, mas nunca foi nada demais, assim. Eu tenho muito respeito. Falar da cantora Valquíria é meio que chovendo molhado, né? Porque Valquíria é unanimidade como cantora, enfim, então... Mas falar da mulher, da mãe, sabe? Que eu sei ali o sofrimento, a luta, a batalha para criar aqueles meninos, para ajudar todo mundo. Valquíria é igual a mim, ela foi a rima de família a vida inteira. Ajudou a irmã, ajuda até hoje, eu não sei como é que tá hoje a situação, mas tipo, ajudava a irmã, a cunhada, enfim. Então eu não tenho como não admirar e não dar um chapéu branco para ela. Não, já tem ainda? Alba Suiane. A Alba? Eu também não tive muito contato com ela. Eu boto um chapéu branco porque eu não tenho nada contra, então, entendeu? Mas assim, eu não tive contato com ela. Quem é que tá no telefone? Não, é porque eu perguntei se ainda tinha, eu me antecipei aqui. Ah, tá. Entendeu? Ah, sim, pois. A Rocha, vamos embora. Iago Arraes, a Iaga. A estranha. A estranha, diferentona. Olha, eu vou te dizer uma coisa. Tem duas pessoas que uma é o Iago e a outra é o Léo. Eles dois, eles são aquelas pessoas que eles ajudam pelo simples fato de gostar
de ajudar. É verdade. Sabe? Mas a Iago não atende o telefone de todo mundo. Liguei 5 vezes pra ele ontem, me ligou. Eu disse, vai pra merda, vou ligar pro Léo. O Léo atendeu na primeira vez. Foi, né? Pois é. Ele tá muito estrela, né? O Iago Arraes. E é. Para, mulher. Olha, mas ele é bom. Te conheço desde 9 anos de idade, mulher, pelo amor de Deus. Estranha, pelo menos. Mas ele é bom. Sabe, ele tem... Olha, o Iago, ele fica... Mulher, vamos movimentar. É, mulher, ele é maravilhoso. Mulher, não sei o quê. Mulher faz isso. Mulher manda, ó, eu vou te mandar o telefone de fulano. Manda aí, pede pra divulgar. Tem que pedir. Se não divulgar, não divulga. Mas não vou, eu, Iago, não vou pedir. Pede. Tem que ter luz alta. É. Luz... Bora, mulher. Bora mexer. Bora tumultuar. Bora mexer. Sabe? Bora... Desse jeito. Eu vim pra cá. Eu disse, Iago, eu tô indo pra aí e tal. Ele, vou marcar pra você ir, não sei onde. Vou marcar pra você ir lá, lá. Então, assim, não são... Olha, Lobão. Quando você tá numa banda grande, quando você tá bem, quando você tá lá em cima, todo mundo é seu amigo. É verdade. Mas quando você tá precisando que alguém lhe ajude, são poucas as pessoas. O Iago é uma delas. Ele faz isso por gratidão mesmo, assim. Por gratidão não, por gostar. O Léo é outro. Não vai ter o Léo aí no meu chapéu? Porque não tá o Léo? Não sei, né? Nem sei, ó. Vai catar uma foto do Léo, né? Léo Araújo, coloca é, aí. Mas o Léo é esse cara que ele faz pela gente, sem pedir nada em troca. É pura amizade, a gente é amigo e ele agrega e ele quer todo mundo bem, todo mundo unido, sabe? E é uma pessoa que tem todo o meu carinho, meu respeito, minha admiração. E, sei lá, é tão bom, sabe, quando a gente encontra pessoas boas que a gente volta a ter fé na humanidade, porque tá tão difícil, amigo. E falei sobre isso hoje, quando você quer o bem de alguém, você está querendo seu próprio bem também, né? Você colhe mais. O universo conspira, né? Volta, tudo volta. Eduarda Brasil, a mina do The Voice aí. É, a mina do The Voice. É branco, é? É, eu deixo o chapéu branco porque, assim, é, eu quero acreditar que o que ela falou foi realmente por imaturidade, porque eu gosto dela. Eu encontrei com a Eduarda muitas vezes, a gente riu, a gente fazia... Ela é paraibana, parece. Ela é paraibana, do interior, tem uma história linda. Cascavel... Talentosíssima, eu acho que ela é disso. Não sei se ela é de Cajazeiras. Cajazeiras, né? Assim, isso mesmo, Cajazeiras. Entendeu? Ela tem uma história incrível e, assim, não é isso, não é uma bobagem dessa, porque pra mim isso é uma bobagem que vai diminuir a admiração que eu tenho por ela. Ciro Gomes. Cadê o chapéu? Tá na sua cabeça. Eu tô já fazendo xixi. Eu só lembro... Sabe o que eu lembro de Ciro, cara? Tu não é daqui, não, né? Não, mas sou quase. Lobão... Os meninos são... A boa parte dos meninos daqui, então eu sou daqui. É, né? Eu era criança, pô, quando isso aconteceu. E aí, outro dia eu até falei, e a galera do Ciro, eles vibram quando eu falo as coisas no Twitter e tal. Eu lembro do Ciro com um chapéu construindo o Canal do Trabalhador. Eu era criança. Quando era governador ou prefeito? Prefeito, prefeito. Fortaleza. E, cara, eu achava... Eu era louca por ele, louca. Eu fui correr atrás dele no Conjunto Ceará pra ver se eu tinha, pra ver se eu pegava nele, que eu não tinha máquina, era muito pobre, não tinha nem nada. Ave Maria, sempre fui fã. E aí, e eu sei como... Eu não sei do que se, como a política se desenvolveu depois que eu saí daqui, mas quando eu estava aqui, eu lembro que ele e Tasso Gereissati, eles fizeram muito pelo nosso estado. Então, eu acho que das opções que temos, ele é o que é mais competente para o cargo. Muito inteligente ele. Muito inteligente. Você pegar esse homem numa conversa, não é difícil, viu? Yaratê. Meu chapéu branco, rosa, azul, todas as cores, menos o preto. Pra ela, que eu amo. Acho essa menina uma luz. Divertida, fofa. Ah, canta tanto, não amo. E ela e a Mirella agora estão seguindo. Depois que a Mirella veio aqui, Mirella foi super equilibrada, do bem, disse que não tinha nada contra ela. Passou um diazinho na semana seguinte, elas se seguiram de novo no Instagram, isso é muito bom. Amigo, a gente tudo, fica feliz, tudo, né? Tudo se resolve nessa vida. Uma boa conversa. Acabou, acabou! Ai. Você passou! Ai, eu nem morri, não foi? Não, você foi super bem. Deixa eu olhar aqui o gráfico. Saber do seu gráfico agora, saber se você realmente é... Se eu falei a verdade? É, tem um analisador aqui. Uau! De voz, saber se tava trêmula e tal. Eu queria estar dançando, porque eu tô gostando desse ritmo, mas eu tô já fazendo xixi, eu não posso dançar. Aí, mente! Você dança assim, deixa de conversa. É só com a cabeça. Olha aí que legal. Você falou a verdade. Jura? Ai, 93% diz que você não...
Acho que as resvaladas foi na hora da política, que você não quis dar uma opinião. Eita, é pau. Não tinha que dar mesmo, né? Ai, amiga, tão difícil, porque as pessoas estão muito loucas, sabe? Eu tenho amigas que são doentes por Lula. E eu amo. Claro, não voto em Lula, mas eu amo. Não. Por quê? Porque elas gostam e é o direito delas. Eu voto no Enéas. Tu vota no Enéas? O Enéas tá vivo, não, menino. Ei, mas o Enéas era um cara que a gente nunca deu oportunidade, sabia? De repente. Eu vi, né, uns vídeos dele. Meu voto cara, ficou altamente com ele, inteligente. Altamente inteligente. Ele é bolsonarista. Você é bolsonarista? Total. Olha, você viu a barba dele ali? Tudo bem. Né? Eu não respeito você. Léo é lulista. Independente não, disso. Não, é lulista. O Iago Arraes é bolsonarista doente. Jura? O Iago é bolsonarista. Sabe que eu sou brasileira. Eu torço que alguém venha dar um jeito nessa graça que tá esse também, país. Ó. E o vídeo dele, do Iago Arraes, que viralizou nos grupos de WhatsApp, foi ele chorando pela Amazônia, já viu? Oh, estou tocando incêndio da Amazônia. Vamos rezar. Ah, então ele não tem que ser bolsonarista, não, amor. Porque estão tocando fogo em tudo lá. Ai, ai, que coisa boa. Bom ter recebido você aqui, não é? Você trouxe muito esclarecimento, trouxe sua graça. Obrigada. Sua presença, ela dissipa muita coisa, né? E é bom estar do lado de gente assim. Você é luz, você irradia luz. Obrigada, ah, obrigada, amiga. Obrigada, eu que te agradeço. Obrigadão. Deus te abençoe, Deus te ainda abençoe mais, viu? Amém, viu? Sempre. Vá, e obrigada... Volta pra casa em paz. Amém, e obrigada, viu, por esse espaço. Amém, a é gente seu tem sempre que... agradecer muito a quem abre as portas pra gente. Amém. Deus abençoe. E nunca esquecer, né? Porque, assim, é difícil esse ramo da gente, esse meio. Todos são, na verdade, né? Todo segura minha mão que eu seguro a tua e vamos embora, mas, né? Mas muito obrigada. Bom. Beijo, viu? Beijo, dá um gente beijo na família também. Parabéns pelo sucesso, pelo clipe que tá chegando a 200 obrigada, mil já, chegando né? Chegando a 200 mil, graças a Deus. Coisa boa, viu? Estamos trabalhando. Tudo orgânico, viu, graças Anitta? Aprende. Tô brincando, Anitta. Ai, meu Deus. @ Samia Maia com Y. Segue a Samia, porque ela tem quase 1 milhão de seguidores. Não, mas... nada, tô pouquinho ainda. Não, tem 500 mil, não? 500 e pouco. Olha aí. 590 e pouco. Eu queria estar com 500 mil aí. E você que não se inscreveu, que tá assistindo pela televisão, pela TV, se inscreve. Me ajuda a gente chegar aí a 50 mil inscritos já já. Muito obrigado a toda a audiência. A todo mundo que participou com a gente. Beijo. Beijo no coração a todos que participaram com a gente. Amanhã eu vou começar às 4h30 da tarde, porque sexta-feira santa. E a Lili Trindade vai estar aqui e mais ou menos umas 4h30, 5 horas, no máximo eu começo a nossa live amanhã aqui do nosso programa Cast do Lobão. E sexta-feira santa, a gente tem o Farofa do Lobão, eu e Rosângela Bandeira fazendo uma farofa... Babado, viu, que eu assisti. Não é farofa santa não, mas uma farofa gostosa. Ela disse que amanhã vem com tanta... Aliás, amanhã ela vem com sexta-feira com tanta coisa, com dois pés. Tem isso, tem aquilo, a nova cantora do Real aí. Mas já botaram aqui, Rosângela, que é a Fernanda. A nova cantora do Real, a Fernanda, já liberaram aqui. Mas ela tem outras coisas aí também. Tem um negócio de um... talco, aquele talco, rapaz. Que tem um cara no forró aí que só namora com esse talco. Minha já nossa pensou? Senhora, Rosângela... Beijo. Eu te amo, não fala de deixa mim. Deixa um beijo pra Lili também, que eu adoro, sou fã. Beijão, gente. Tchau, tchau. Até amanhã. Fica com Deus e vamos embora!